Salve, salve, rapaziada, beleza? Bem-vindos aí a mais um The Ruka Time, todas as terças-feiras com vocês aqui, sempre ao vivo e sempre atrasando um pouquinho, né? Tem sempre aquele tempo aí de poder preparar os rochas, a gente acaba chegando muito tarde aqui, mas é isso aí. Então, mais uma vez, boa noite, apresentador da noite de vocês aqui, Diego Chanes, todas as terças aqui junto de vocês, certo? Pedir pra galera aí, por gentileza, mandar e-mails pra gente com sugestões de temas, com polêmicas, com perguntas, certo? O e-mail está na tela a partir de agora, ouvintesth@gmail.com, e contamos com a colaboração de todos vocês, certo, galera? Hoje a gente está começando um programa um pouco diferente, temos novidades, temos algumas reformas que fizemos no programa aqui. Já era para eu ter feito essas reformas, acabamos não dando tempo para da correria do dia a dia. Eu e o Vila conseguimos sentar aí para dar uma reavaliada. Minha esposa Renata aí deu uma puta de uma ajuda aqui para mim, como sempre, né? E é isso aí. Então, a gente vai começar já um pouco diferente e vamos falar sobre os patrocinadores já no começo do programa, certo? Então vamos lá. Primeiro patrocinador aí, querida Thunder. Aqui atrás de mim, mangueiras e roches aí, por enquanto, para vocês, acessórios de primeira linha, de alta qualidade aí. Entra lá, www.thunderruka.com, e o Facebook é /thunderruka, tá? É só acompanhar a gente aí nas redes sociais, Instagram, YouTube e Facebook, todos /thunderruka. Certo? Para conhecer os produtos, só dar uma entradinha no site lá e olhar os nossos produtos, certo? O nosso próximo patrocinador aqui é o Naus Tabacaria, certo? É o site de Arguile. Gente finíssima lá, mandar um grande abraço pro Osnildo, certo? Sempre vem aí ajudando e acompanhando a gente aí. Tá aí na tela o site dele e o logo, sitedearguile.com.br. Se você quiser comprar acessórios de alta qualidade aí, fumo, carvão, arguile, o que você estiver precisando, só dá uma entradinha lá no sitedearguile.com.br. A loja tem ótimos preços aí, um atendimento muito especial, e um grande diferencial deles aí é sempre passar um respaldo bacana para os clientes, os consumidores finais, certo? Então acessem lá, sitedearguile.com.br. Não dá um abraço aí para o meu querido Osnildo, certo? O próximo patrocinador nosso, eu vou pedir para Gui. Mostra a latinha ali, por gentileza. É isso aí. É o tabaco Argeline, tabaco de primeira linha aí, alto padrão, tabaco premium. Para você que não conhece aí, basta conferir em alguma loja sua de preferência aí, que com certeza vai ter o tabaco Argeline para você experimentar aí, uma grande gama de sabores aí, muito diferente um do outro. É a essência premium com, se eu não me engano, assim, não sei, vou falar que é o que tem mais variedade, mas a gama deles de sabor é imensa. E assim, é um melhor que o outro. Então, para você conferir Argeline, é só você procurar aí na sua loja favorita aí, ou na mais perto de você, certo? É isso aí, galera. Então, vamos lá, Vila. Ah, tá. Vamos passar aqui mais um também. O Vila acabou de me passar aqui. Isso daqui é uma parceria nossa do Reclame Narguilha aí. É o projetinho do Vila aí que ele montou. É como se fosse o Reclame Aqui, só que do Arguile, né? Então, entra lá no Facebook. Depois eu vou jogar o GC na tela pra vocês, tá? Reclame Narguilha. É só procurar lá, ou também adicionar o Fábio Vilarino, que eu acho que é um canal bem bacana aí pra você conseguir ter uma resposta rápida aí, tanto você consumidor final que tem problema, quanto a loja que basicamente o cliente calunia, vamos dizer entre aspas assim, quando faz alguma chamada indevida, certo? É isso aí, vamos lá, Vilinha, é contigo, meu querido. É isso aí, galera, salve, salve aí pra vocês, mais uma terça-feira aqui junto, graças a Deus, graças a Papai do Céu lá, que me deu mais uma terça-feira poder estar aqui junto com vocês. Então, lembrando pra vocês, né, pedir pro Chanes aí, enquanto ele tá virando a cabeça lá, só porque eu não gosto de deixar o Chanes quieto, isso aí não tem jeito. Joga o GC na tela já, pra eu falar das
mensagens ao vivo. Aqui, galera, a gente lê praticamente... A gente tenta ler tudo. Eu sei que é muita gente e fica complicado para ler tudo. Mas eu tô no stream, tô no Facebook, tô no e-mail. Mas a gente dá prioridade pro e-mail. Então, lembrando, mande mensagem no e-mail, tá? Mensagem para ler aqui ao vivo com perguntas. O que você faz no campo do assunto, você escreve pergunta. Quer mandar salve que eu mando no intervalo? Escreve salve no campo assunto do e-mail. E a mesma coisa pro temas também, que nem o Chantes falou aqui. Você coloca lá no assunto temas, tá? É isso aí. Então, falar aqui do setup usado. Nós temos o Regal. Não, deixa eu falar aqui primeiro aqui do... Eu não tô vendo o seu, Chantes. Qual que é o seu? Um Heart of Lion. Eu tô com um escondidinho hoje aqui, vamos dizer assim. Entendeu? Um escondidinho. Passa a câmera para os convidados, só para eu falar do setup deles. Um Regal e um King, tá? Todos com Roche Golem e mangueira Thunder. Aqui eu tô com uma... ali tem uma Clear. Ajuda aí, Chantes, vai. Duas mids e uma Pro... Não, a sua é a Fit. Fit personalizada. Isso, aí. E essa daqui é uma... Exclusiva. É que eu já vou voltar aqui pro Chantes falar sobre os nossos convidados. E eu vou falar, vou passar aqui, puxar já para você, já que você falou dos patrocinadores. Muita gente me pergunta, Chantes, como que eu faço para produzir, para conseguir uma exclusiva? Já manda aí, já apresenta os convidados. É isso aí, se eu quiser comprar aí uma Thunder Pro ou uma Thunder Fit ou mesmo uma Thunder Mid exclusiva, só me adicionar no Facebook lá, ou mesmo entrar no site da Thunder, tem os e-mails lá, você pode mandar para qualquer um que a gente te caminha aí pro e-mail correto, certo? Só para não perder tempo, para não ter que escrever aqui, para a gente estar na correria hoje. Certo, galerinha? É isso aí. Deixa eu ver onde a gente estava aqui. Tá, vamos lá. Apresentar os convidados dessa noite aqui, linda. Choveu um pouco, mas está um calor bacana aqui agora. Hoje nós temos aí o grande Guilherme Vieira aqui, nosso querido... Vamos falar contra a regra, assistente aí, que sempre dá maior apoio aqui pro THT, né? Dá um salve aí rapidamente aqui. Boa noite, sou eu aí, Guilherme, sempre ajudando o Diego aí no que for preciso. Quem quiser me encontrar aí, tô no grupo da Thunder, no grupo Tio Bob, é só procurar lá, Guilherme Vieira. A gente tá sempre podendo... quando a gente tem disponibilidade, a gente tá ajudando todo mundo com a maior harmonia e paz, assim, no que for preciso, galera. É só procurar que a gente vai estar disposto a ajudar. É isso aí. O grande convidado também da noite aqui é o nosso querido Neto. Veio lá de Mairiporã, exclusivamente para o THT. Dá um salve aí, Netão. É isso aí, rapaziada. Valeu. Estamos aqui no The Ruka Time, o primeiro e pioneiro aí no ar. Qualquer dúvida também, só seguir lá Sidney Grit, tanto no Instagram como no Facebook também. Assim que possível também, conseguimos ajudar a galera aí no que for necessário. É isso aí, rapaziada. Agora tem uma... Trago uma grande novidade para vocês aí. Uma coisa bacana aí que a gente decidiu fazer para ajudar vocês todos aí. A gente sabe que não é todo mundo que tem dinheiro para comprar um fumo bom, um carvão bom, um arguile bom, um setup bacana aí. A gente sabe que é difícil você batalhar para conseguir comprar tudo que você quer. Então o THT resolveu ajudar vocês. Fazendo o quê? Fazendo a promoção do cofrinho do THT. O que que é o cofrinho do THT? Ó, eu postei lá no Facebook do THT, facebook.com/THToficial. A galera começou a me perguntar, recebi milhares de inbox aqui perguntando como é que fazia e tal. Vamos explicar agora então pra vocês. É o seguinte, temos um cofrinho, certo? Esse daqui. Esse é o cofrinho do 007, meu querido. Aqui é uma maletinha bacana. O que acontece? Todo programa colocaremos R$50 aqui dentro, certo? Então vamos começar já. Então vamos começar já hoje, né, Vila? Hoje? Tem que ser, né? Então vai. Cadê o dinheirinho? Ixi, vamos ver se tem dinheiro aqui, né? Eu tô meio pobre hoje. Vamos lá. Uma nota de 50, certo? Cinquentinha pila aqui pra vocês. Vilinha, confere aí e coloca dentro do nosso cofre aqui. Vou virar só pra você que não ninguém pode saber. Não é pro meu bolso, não? Coloca aí dentro aí. É isso aí. É isso aí. Tá dentro do cofre, lacrado e trancado. O que acontece? Como você vai fazer pra ganhar esse... Calma. Diga. Tem mais 50 mil aqui.
Já assim? Já só assim, hoje, cara. Só hoje, vamos galera. Vamos lá, que o negócio tá ficando bom. Vamos lá, só hoje. Mais ó, galera, aí, isso ó. É só hoje, tá? Só, isso aqui é só pro primeiro cofrinho do THT aí. Tá, já que eu agradecer o Vila aí, né? Muito obrigado, Vila, por mais uma parceria aí. O que acontece? Sem pila aqui, galera. Sem pila. Esse dinheiro aqui, ele vai se tornar acumulável a partir do momento que ninguém ganhar. Certo? Então, você que está nos assistindo ao vivo aí agora, preste atenção, tá? Preste bastante atenção como você vai fazer para ganhar o cofrinho do THT. Cenzinho já dentro. O que acontece? Temos um objeto dentro do cofre, certo? Temos um objeto aqui dentro do cofre. E o que acontece? Para você ganhar esse dinheirinho aqui, você vai ter que acertar o que tem dentro do cofre. Daremos duas dicas pro programa. E vai ser só um objeto dentro da caixinha. É, não vai ser objetos de grudar, não vai ser coisas duplas. Tipo, vou dar um exemplo bem besta assim. É, uma caneta com tampa. Não, é uma caneta. Diga, Vila. E se acumular muito, a gente vai dando dica. Concorda? Sim, sim, sim. Conforme os programas forem indo e ninguém acertar, não, a gente mas vai é isso, dica. É isso mesmo. São duas dicas pro programa. Pessoal, se não acertar, a gente continua. Se não, a gente zera de novo. E todo o programa, todo início, terá R$50 dentro da caixinha. Então, hoje já temos R$100, que foi 50 do THT e mais 50 cedido pelo nosso querido Vilarino aqui. E temos o produto, ou um objeto aqui. É, esse objeto pode ser tudo, galera, tudo, extremamente tudo. A gente vai dando as dicas aí durante o programa. Então vamos lá, preste atenção aí. Tá com a caneta e o papel na mão? Se não tá, pega lá, vamos lá. Pegou? Se não pegou, anota aí no computador mesmo. Abre o bloquinho de nota. No bloquinho de nota. Vamos lá, galera, preste bastante atenção agora. Você que tá nos assistindo aí, quer ganhar 100 pilas do cofrinho do THT? Anota aí. Você precisa escrever o teu nome completo, o teu celular e o seu endereço. Pode basta cidade e estado. Isso, é verdade, tem que curtir a página do Facebook e do THT também, tá, galera? Por favor. É, então vamos lá. Nome completo, celular, por favor, com DDD, tá? E cidade e estado. O que vai acontecer? Você vai mandar a partir de agora este e-mail no ouvintesth@gmail.com. No assunto, você vai colocar cofrinho. Cofrinho, tá? Cofrinho. Ou cofrinho THT, ou cofrinho, já basta, tá? Então você vai colocar lá cofrinho do THT ou cofrinho no assunto e vai mandar o seu nome completo, o seu telefone juntamente com o DDD e a cidade e o estado. Então vamos lá, o que vai acontecer, galera? Chegar quase no final do programa, eu, Diego Chanes, irei te ligar ao vivo no seu telefone e você vai ter que falar, adivinhar o que tem dentro da caixinha. Serão duas dicas no decorrer do programa. Se você adivinhar, você leva essa bolada aqui. Mas lembrando, é uma coisa muito importante aqui, até para você também, Vilinha. Todos os sorteios, a partir de agora, hoje estamos no dia 1º, certo? Todos os sorteios, a partir de agora, ou a pessoa vem retirar aqui na Thunder, certo? Hora que quiser, claro, horário comercial, ou de sábado, se der para marcar em algum lugar comigo, eu também não tenho problema com isso. O que vai acontecer? Você foi sorteado tanto do cofrinho do THT, quanto do Gambiruca, como de alguma outra promoção, você tem que vir retirar aqui. Se caso você não puder vir te retirar, claro que você não vai sair de outro estado para vir retirar aqui. O que a gente vai fazer? Vai acumular os 4 brindes dos 4 sorteios do mês e eu vou mandar tudo junto no final do mês, tá? O porquê isso? Eu não tenho tempo de sair toda hora para distribuir brinde aí, para mandar para o correio nem nada. Então a gente vai fazer isso. Então você que está nos assistindo aí, presta atenção. Será todo sorteio ou você vem retirar na Thunder ou você vai esperar até o final do mês para receber. Porque eu já vou mandar dos 4 sorteados, dos 4 programas do mês, certo? É isso aí. Então a nossa promoção aqui do cofrinho do THT é isso. Daqui a pouco eu vou soltar uma dica para vocês, então assistam aí.
Deixa eu só falar um pouquinho. Diga. Isso ninguém tava sabendo. Ou o Fábio Belo já tava sabendo já. Ninguém tava sabendo. Então é o seguinte, tem gente aqui que tá falando assim, pô, não entendi, tô com dúvida. Então no intervalo, você passa direitinho pro Fábio Belo, ele publica na página da Thunder? Pode ser? Pode ser. Então, na página do THT. THT e da Thunder também. Ou não? Não, vou só no THT que a gente tá precisando de curtida na página do THT. Então, beleza. Então, na THT. Eu tenho que dar uma pausa agora, ô Xanes, pra falar. Eu recebi uma mensagem aqui, eu tenho isso. Diga. Aqui pra falar, porque... Marcos, um abraço pra você. Pra quem não sabe aí, o Marcos é o... Vou dizer que é o meu patrão aí. Tá? E ele tá assistindo o programa, mandou mensagem aqui. Bacana, é isso aí. Bem legal você estar tá aí com a gente aí, ô Marcos. E amanhã, se Deus quiser, se eu não beber muito hoje, amanhã eu tô no serviço, tá? Brincando aí, mas eu tenho que agradecer ele muito. Hoje eu tô na posição que eu tô na empresa e sou o que eu sou em relação ao profissional na área, graças a ele. Então, um abração aí, Marcos. Obrigado por estar tá acompanhando a gente aí. Desculpa ter aberto essa que é especial, que é isso, né? O chefe tem que puxar o saco. Vamos lá, vamos rapidamente então, a gente já tá enrolando demais. Eu vou falar sobre o tema agora. Isso aí. Que eu esqueci. Você falou pra mim, aí eu acabei esquecendo, Vininha. Peço até perdão pra vocês. Já era pra eu ter escrito esse tema, mas como a gente esqueceu, vamos lá, Vila. Fala pra mim que já escrevo agora. O tema é Arguile versus Família. Tá? E eu já vou falar um pouquinho do que a gente pensa em relação a esse tema enquanto você vai escrevendo. É aquela, vai, o Arguile versus Família. É assim, tem muita gente que fuma, família não apoia, fica pé da vida se você aparece com Arguile, não te libera, ou que nem no meu caso, que eu sou pai, tá? E tenho um filho de 7 anos, como agir em relação a isso, com o Arguile, com a criança, porque como a gente sabe, a lei aqui no Brasil é proibido para menor de 18 anos, então como agir, eu acho que isso dá um... Dá pra falar bastante, entendeu? Então esse é mais ou menos o tema. E aí eu já vou perguntar aqui, já passar pro Guilherme, antes de ele pegar a cerveja, que ele tá falando aqui atrás de uma cerveja. Primeiro você segue aí, por favor, o nosso roteirinho. Eu sigo, mas é que você falou pra continuar, eu já ia passar. Não, ele. Falei, tava falando lá. Ah, tá, então pode voltar pra você então? Não. Você não começa, hein? É que você cortou nosso roteiro, né, amigão? Não, eu falei do tema. Não, aqui, ó. Você tem que falar isso aqui, ó. Ah, tá bom. É o Alzheimer, né? Você sabe, né? É o Alzheimer. É isso aí. Fala também, galera. Aqui tá parecendo Natal aqui. É Papai Noel. Tem promoção pra tudo quanto é lado, tá? Tem que ser, né? Tem o Gambiruca, galera. Pra quem não lembra, o Gambiruca é a maior gambiarra. E eu vou pedir pro Fábio Belo, tá aí fácil o lá de Londrina? Tá. Porque já perguntaram aqui, eu não lembro aqui. Deixa eu ver aqui o e-mail. Então faz o seguinte, enquanto ele vai buscar lá, eu vou jogar a vinhetinha. Se tiver aqui... Ah, não tá aqui. É o Guilherme Henrique. Ele falou, Xanes, cadê o aquário Ruca? Então esse foi uma gambiarra lá, um gambiruca. Não foi do programa, foi do encontro lá de Londrina. Do mega encontro, tá? Isso aí. E foi o que ganhou lá. Então aí vocês dá pra vocês terem uma ideia. E é isso aí, essa é uma promoção que tá rolando. A gente provavelmente vai ser pro final do ano a sexta. Mostra lá, então, Belo. Tem muita gente concorrendo. Esse daí foi o que ganhou, ó. Pode mostrar, pode chegar mais perto. Pode chegar mais perto lá, mais perto. Aê, isso aí, top. Esse daí foi a gambiarra que ganhou no encontro do Mega Ruca lá de Londrina. Isso aí, e fuma pra caramba. E é isso aí no final do ano a gente vai sortear uma cesta com produtos e olha, o Marcos Ferrari aí pode falar que ano passado que foi só acho que 3 meses de programa, né, ô Xanes? Acho que mais ou menos. Mais ou menos 3 meses de programa já deu... prêmio pra caramba. Então imagina esse que a gente vai juntando coisa pra caramba. O cara acho que vai conseguir ficar sem precisar comprar nada durante um ano. É isso aí. Você quer que eu já... Então já vou fazer aqui uma pergunta aqui já pro Guilherme pra gente já entrar no tema já? Pode ser? Já comentou sobre o tema. É isso aí. Então é isso aí. Já então tá passa certo. A bola pra ele. É que mudou o roteiro, galera. Ó, tá tudo bonitinho agora, ó. Grande Renata aí, que auxiliou aqui, fez um baita roteiro pra gente. É isso aí. Guilherme, já vou mandar uma pergunta pra você. Você começou, primeiro uma pergunta rápida. Você fuma há quanto tempo? Olha, desde que idade, desculpa? Olha, fumar mesmo eu comecei com mais ou menos 16 anos. Apesar de ser errado, né, a gente sabe, mas acaba aquela época de escola, a gente vai pra churrasco, vai pra alguma festa com os colegas, sempre tem, a gente começa nessa brincadeira. Sim. Passou o tempo, fui me interessando, fui pesquisando. Eu corri atrás de muitas informações
sempre procurando. Só não adianta muito a sua história, porque. Porque eu tenho a pergunta pra mandar. Não, não, e porque segundo o Roche, é só de vocês. É só de vocês. Não, demorou. Entendeu? Então, mas foi assim: foi com um colega, sempre aquela confraternização, conversando, amizade, de tudo que é possível imaginar rola no papo de roda de arguilha. É isso aí. E aí eu quero fazer uma pergunta. Como que foi, já que é Arguile versus família, como que sua família recebeu isso? Ah, você fumar o Arguile? De cara é aquilo, né? Os pais não aceitam. Até hoje é muito complicado explicar o que se passa, o que todo mundo faz e qual é o intuito de estar fumando o Arguile. E a parte mais difícil, no meu caso, como minha família é de professores, tem contato com muito adolescente e os adolescentes, na grande maioria, fazem coisas erradas. Digamos que, pelos meus pais darem aula em escola pública, né, eles viram muitas coisas relacionadas ao arguile que realmente não é legal. Mas, com o tempo, a gente vai explicando, vai emancipando, assim, vai dando aquela amansada nas feras, né? Mas é algo não muito complicado depois que você consegue passar a sua ideologia, a sua ideia e a cultura em si. Como você enfrenta e encara isso, como você leva, certo? Passa aí pro Netão. Há quantos anos você fuma, ô Neto? Rápido. Bom, jogo rápido aí. Eu fumo arguilha exatamente uns 12, 13 anos hoje. Com que idade você começou? Putz, cara. Foi cedo, comecei com 17 para 18 anos. Sua família, como que recebeu isso? Assim, na época era muito difundido, como é hoje para quem começa, carvão de pólvora, fumo não tão bom como a Fisal e Companhia Limitada. E hoje mesmo, trabalhando com o Arguile, minha mãe ainda, principalmente a dona Araci lá, ainda reclama um pouco, mas com o tempo a gente vai explicando, vai falando da cultura. Importante para quem está começando agora também dar uma pesquisada na cultura, como foi criado, para que foi criado. Para quem não sabe, eu sou atleta também de final de semana, pedalo, jogo vôlei, já fui profissional, agora só jogo por hobby. Recentemente fiz exame de pulmão, não deu absolutamente nada, então você sabendo usar não tem malefício. Lógico, sempre tem aquela de... Ah, entra no quarto, tá aquela baita névoa lá e reclama, não, oh, mas isso faz mal e tal... Realmente, inalar fumaça é um princípio de que não faz bem, mas respeitando a cultura, respeitando a tradição, respeitando o arguile, não usando, igual recentemente nós tivemos aí o caso de uma menina aí que quis acender carvão com álcool e tal, se você fizer tudo certinho não tem por que dar errado, tá? Então vamos pesquisar aí a molecada que está começando agora principalmente, tem um monte de fórum, um monte de blog, um monte de gente disposta em ajudar. Fazendo certo não tem... bicho de sete cabeças. Lógico, a mídia hoje causa uma coisa muito negativa em relação a isso, em relação ao nosso hobby, mas dos males é o menor, vocês podem acreditar nisso. Legal, e tem alguma coisa ou posso mandar? É que eu tô enchendo aqui o copo aqui, que a canequinha, que o copo... A latinha tava muito pequena, então eu resolvi trazer uma latinha maior. Nossa, você tá demais hoje, hein, velho? E mandei... Toma aí pra você... experimentar, que você não experimentou ainda, né? Então vamos lá, eu queria saber, com relação a isso, eu já vou mandar uma pergunta aqui meio polêmica. Se seu pai falasse pra você, ô Guilherme, não quero que você fume dentro de casa e arrumasse encrenca por causa disso, qual seria a sua atitude, seu pai ou sua mãe? Bom, eu tenho 22 anos, ainda moro com os meus pais, né? E assim, isso acontece comigo, eu não vejo como o maior problema em si não fumar dentro de casa. Tanto que a galera que me conhece sabe que eu fumo de final de semana, isso quando eu fumo, porque eu sempre estou viajando, sempre estou com a minha namorada, então fica meio que complicado fumar devido a essa restrição, né? Tanto dentro da minha casa eu não fumo, eu evito ao máximo. Quando eu posso, eu faço um churrasco, mas como eu moro em prédio, eu acabo fumando dentro de salão de festas. Então, assim, a relação com os meus pais se tornou melhor em relação ao arguile devido a essa explicação que eu procurei a dar, informar
a mostrar algumas pesquisas. Então, assim, a aceitação hoje é melhor do que antigamente. Isso é gradativamente, você vai conseguindo seu espaço, vai conseguindo impor as suas ideologias. E é o que eu falo, você ainda mora debaixo do teto dos seus pais, não tem por que você ficar batendo de frente. Se ele falou, tá falado. É isso, ele que põe dinheiro, ele que te dá comida, ele que te sustenta. Por mais que você trabalhe, como no meu caso, você tem que agradecer a ele por tudo que ele te faz, que eles te fazem, né, na verdade. E respeitar, que eu acho que é primordial. Que tudo que eles passaram na vida até o presente momento, eu não sei de nada, não sei de nada mesmo. Neto, que você, se chegasse para você e falasse assim, não sei se foi o caso que aconteceu, não quero que você fume aqui dentro de casa, qual seria a sua atitude com relação a isso também? Bom, acho que eu, pelo que eu entendo, assim, eu acho que toda geração acabou tendo um pouco de preconceito em alguma coisa. Os meus pais deviam, na época deles, ter alguma coisa em relação a outros hobbies, que talvez na nossa época hoje já não seja tão, tão normal. Na época deles talvez houvesse também alguma coisa parecida, talvez, vamos lá, lança perfume de carnaval, esse monte de coisa toda. Lógico, a questão é, e aí? Pode fumar dentro de casa? Eu tive esse problema, não minto, acho que 90% de pessoas que moram com os pais, como eu moro com minha mãe, acho que passou por isso. Enfim, nosso amigo Guilherme resumiu bem a história. É o conhecimento da cultura, o conhecimento da história, quem criou, por que criou, quais os malefícios que traz, quais os danos que isso pode ocorrer. Lógico, não é legal, se você tiver uma criança lá perto não é bacana, porque o carvão é quente, pode queimar e tal, mas para mim dos males é o menor. Eu acho que se houver essa busca de informação, não tem por que proibir. E no meu caso, como do Gui, foi isso, foi inserir a informação para essas pessoas e então aí, hoje não tem essa proibição. Meus amigos batem cartão em casa lá, a gente faz algumas sessões juntas, final de semana ou dia de semana. E afinal de contas, galera, eu acho que o arguile, o intuito dele principal é esse. Não é acender um arguile na rua e fumar com arguile na mão. O arguile é um instrumento para você estar no meio dos seus amigos ali, assistindo um jogo, jogando videogame. É unir a galera, é unir os seus amigos. Então, se houver esse tipo de informação, não tem por que ter proibição. Entendeu? É isso aí. Pelo menos a minha opinião é bem essa aí. Não, top. Eu acho que nem você falou, eu vou só colocar minha opinião. Enquanto você bater de frente, seja com quem for, a pessoa nunca vai admitir. Na partir do momento que você fala assim, não, você tá certo, eu vou respeitar a sua opinião, mesmo não concordando, você quebra a pessoa no meio. A pessoa vai começar a olhar com outros olhos e querer saber do que se trata. Antes de passar para você, Xandes, eu só vou... Guarda aí do que a gente tava falando aí também, como foi com você, que eu já vou passar para você. Eu só tenho aqui uma coisa aqui do Roberto Gers, que ele tá postando aqui no chat. Eu tenho que colocar que muita gente tem dúvida de vez em quando. O pessoal tá assistindo o programa em tela cheia e não vê isso. Como fazer para reduzir a qualidade do vídeo se tá travando? Ele postou aqui, ó. Vou ler o que ele respondeu pro Bruno no Pagnan, que tinha falado isso. Clica com o botão direito no meio do vídeo, onde tá... Clica em mim aqui, ó. Pronto, aí vocês vão ver lá, vai aparecer, você vai em configurações, clica na pasta e aí você rola a barrinha pro final, certo? Que aí você diminui a qualidade do vídeo para ele rodar mais redondo, tá? É isso aí, passar pro Xandes também, Xandes, você teve sobre isso que você ia falar? Você teve algum problema com relação a isso? E você ainda que é um fabricante, né, vamos da Thunder aí. Sim, sim. Você teve algum problema com isso, falar assim... E eu vou estender a pergunta. Você também teve problema assim, tipo, quando você falou assim, vou fazer isso? Fala assim, você é louco, você tem merda na cabeça, você não vai ganhar dinheiro com isso, você só vai sair do seu emprego ou outra coisa assim, sei lá. Você teve algum problema? Jesus, hein? Tá frenético seu celular. Tá boa. Aqui tá foda, o celular não para nunca. Mas isso aí, Vila. Quanto a fumar arguile, eu já fumo há muitos anos aí. Mais ou menos há uns 13 para 14 anos. Comecei a fumar cedo, sim, porque tenho muitos conhecidos árabes, libaneses, sempre tive muito contato com eles. Mas a partir do momento que eu falei, vou comprar um arguile, eu morava ainda com meus pais, eu nem conhecia minha esposa. Eu tive um certo problema no começo, porque eu andava com muito noia de fumar maconha mesmo. Meus camaradas eram tudo do beck aí e tal. Então, o que aconteceu?
Meu primeiro arguile eu comprei dele. Era um Sírio. Meu, arguile top, filezinho. E o que acontecia? O arguile era batizado, né? Então, puta, imagina. Aquele cheiro de maconha danado no arguile. Mas aí a primeira vez que eu levei pra minha casa e tal, acendi, minha mãe não tava. Depois ela chegou, perguntou do cheiro e tal. E falei, expliquei pra ela, mostrei o que era. Meu, bati um papo bacana. Eu não tinha o conhecimento que tenho hoje, não chega nem a 10% do conhecimento que eu tinha, do que eu tenho hoje, perdão. Mas eu consegui explicar legal pra ela, porque exatamente porque eu tinha já esse contato com árabes aí, com o pessoal libanês. Então falei pra ela que não era droga, expliquei o que era o vaso com água, tinha um fumo de arguile, peguei as caixinhas, mostrei pra ela, dei pra ela cheirar. Ela falou assim, ah, tudo bem, você quer fumar, você faz o que você quiser. Eu já era, acho que já era maior de idade. Acho que devia ter 18 anos quando eu comprei o arguile. E ela falou, ó, pra mim, você é maior de idade, você sabe o que você faz, você não quer que você use droga, essas coisas. Até aí foi de boa, comecei a fumar bastante em casa, só que tinha o problema do meu pai. Meu pai fuma cigarro milhares de anos, e ele, até hoje, ele não gosta muito. Ele não gosta do cheiro, porque ele não gosta de cheiro doce, então, quem fuma cigarro há milhares de anos não gosta de cheiro. Mas até aí foi numa boa, ele sempre respeitou, nunca mandou apagar nem nada, até porque minha mãe começou a curtir muito o arguile comigo, então nunca tive problema. Agora, Vila, igual você perguntou, quando eu comecei a trabalhar com arguile, sim, tive puta de um problema, cara, porque falei não. Minha mãe e meu pai foram em casa, pra quem não sabe, comecei a fazer mangueira dentro de casa, montei um quarto lá do meu apartamento só pra montar as mangueiras, comecei a trabalhar e tal. Eles foram, viram, perguntaram o que era, expliquei e tal. E, meu, veio todo aquele questionamento. Ah, mas você vai fazer isso aí? Isso é empresa? Isso não vai dar certo? Você vai deixar de atender? Porque, pra quem não sabe, eu tenho empresa de TI também. Então, nessa época, eu tentava conciliar tudo ao mesmo tempo. Assim, eu mesmo que fabricava todas as mangueiras. Então, meu, veio aquela encheção de saco. Ah, isso não vai dar dinheiro, só vai te trazer dor de cabeça. E você vai ter que se desfazer dos seus clientes. Mas, graças a Deus, correu tudo bem. E bola pra frente. Tem alguma coisa, Neto? Vamos lá. Posso falar um pouquinho também? Deixa eu só o Neto dar um complemento aí. Então vai lá. Vamos lá. Uma coisa sempre que me perguntam, principalmente os pais. Para quem não sabe, eu também sou lojista. E eu tenho muitos pais que vão lá com os filhos, principalmente menor de idade, a gente acaba explicando algumas coisas. Só um recado e talvez até uma dica. É muito mais fácil para um pai saber que o filho está usando o arguile lá dentro de casa com os amigos, sabendo o que usar, sabendo qual é o carvão que está usando, sabendo qual é o fumo que está usando, do que proibir e fazer com que o menino, com que o filho vá usar na rua. Porque na rua você não tem como controlar, você não sabe se o arguile está batizado, você não sabe o que tem lá dentro do roche, enfim. Não sabe se estão usando água realmente, que é o princípio do arguile, estão usando vodka, estão usando leite como usam e outras coisas. Então é isso aí, cara. Eu sempre passo esse conselho para os pais que vão lá perguntar, que é bem interessante, cara. É muito melhor ver o filho e os amigos fumando em casa, sabendo o que usar, do que na rua. Na rua você não tem como controlar, em casa você tem. Então, muitos pais me perguntam e a maioria das vezes eles saem bem esclarecidos de lá, cara. Então é uma dica aí, se seu pai tiver alguma dúvida, sua mãe tiver alguma dúvida, chega nela e explica, fala, mãe, tô usando aqui, tô usando em casa, tô usando isso aqui, ele é fabricado em tal lugar, o carvão é feito em tal lugar, o carvão é feito disso, é feito daquilo. E se quiser também pedir dicas pra gente, né, ô Neto, pra gente poder explicar um pouco mais, que a gente puder ajudar, né? Se, ó, eu vou abrir até aqui um canal, se tiver alguma mãe, algum pai, se morar em São Paulo, quiser marcar aí em casa pra gente conversar um pouco. Não, pode vir aqui, deixa pode vir claro. Assistir o programa ao vivo com a gente. Isso, deixa sem problema claro. Nenhum. Mas o lance do canal, o lance dos blogs, o lance de um monte de coisa serve para essa educação também. Não só a pesquisa do que usar, como usar, do ser caro, do não ser caro. Não precisa ser um baita fumo caro para usar ali. É só saber o que usar. Sabe? Uhum. Aquela menina que se queimou recentemente, que até postaram um link no Facebook que ela se queimou, queimadura de não sei quantos graus e tal. Se ela estivesse fumando em casa, se tivesse acendido o carvão, que seja no fogão, ela não teria se queimado. Então, às vezes, essa proibição acaba se tornando um malefício. Sim. Eu vou ler uma pergunta aqui. Você lê, depois eu quero que você responda também. Isso é por causa disso. A pergunta vem ao caso para mim aqui.
É, o Renato Siroma mandou uma pergunta aqui. Pergunta pro Vilarino: você, como pai de família e fumante de narguile, qual sua posição caso seu filho comece a fumar antes dos 18 anos? Instruiria o mesmo para praticar da melhor forma possível ou iria impor uma certa idade para início do hobby? E eu vou ler aqui um comentário também, que foi postado aqui no THT, no stream, que é o Vitor Soares 507. O que acham da relação de narguile com crianças na família, primos e sobrinhos? Então acho que engloba tudo. Sim. É, bom, galera, eu tenho um filho de 7 anos, ele não gosta do narguile. Eu não fumo, eu moro em apartamento, eu não fumo em local fechado com ele. Primeira coisa, eu acho que todo pai, isso é opinião minha, tá, galera? Como pai, todo pai, ele não é autoritário com o filho, ele tem que saber respeitar o filho. Então, se meu filho não gosta que eu fume dentro de casa o narguile, eu não vou fumar. Porque ele tá certo, o errado sou eu, de fumar dentro com uma criança. Mesmo que ele aceitasse, eu evitaria de fumar na frente dele. Aí o pessoal vai falar: pô, mas você está sendo hipócrita. Não, não estou sendo hipócrita. Eu sigo um país. Eu não moro no Líbano, eu não moro na Turquia e não moro no Egito. A lei do país é para maior de 18 anos. Agora sim, o pessoal perguntou: ah, mas você apoiaria, você instruiria? Olha, a situação do narguile, eu agiria da mesma maneira se fosse, se vir a ser, né? Porque ele tem 7 anos. Cigarro, maconha, eu vou falar pra ele a realidade. Eu falo assim: ó, filho, faz mal? Faz. Porque narguile faz mal. Não é tanto como dizem por aí, mas faz mal. Iria instruir ele. Mas eu, em qualquer um dos casos, eu preferia que ele fumasse em casa do que na rua. Entendeu? Eu apoiaria ele nesse sentido. Eu tenho uma frase aqui, eu vou falar uma coisa aqui horrível, mas é de um pastor, que foi o... Ai, como que é o nome lá do que foi prefeito lá no Rio de Janeiro? Garotinho. Garotinho. Perguntaram ele sobre o homossexualismo. E ele respondeu o seguinte: eu gostei muito da resposta, apesar de não concordar quase nada com as ideias dele. Que assim, eu amo o pecador, não amo o pecado. Então assim, qualquer coisa que meu filho venha fazer, isso estou falando como pai, eu vou continuar amando o que ele faz. Se tiver errado, eu não vou amar o que ele faz, mas eu nunca vou deixar de amar meu filho. Então eu vou tentar de qualquer maneira que ele... Eu tô enrolando demais, né? Não, mas vai lá, conclui o pensamento. Foi legal. E assim, então assim, não é certo, galera. Mas quando eu falo 18 anos, muita gente se pega RG. Eu conheço gente de 20, 25 anos que não deveria estar fumando narguile. Tá? É, e conheço pessoas de 15 anos que fumam, que tem mais cabeça do que quem tem 20, 25 anos. Então eu acho que aí também entra muito negócio mental na cabeça. Se seu filho é instruído, tem conhecimento e realmente ele está fumando pelo prazer do narguile e não porque ele, para ele se achar o gostoso, para falar: nossa, que maravilha, ostentação. Aí é outra coisa. Tô dentro da modinha. Tá? Só eu vou abrir aqui um parênteses, tá, ô Chanes? E já vai pensando uma pergunta aí, que você tá lendo aí, você vai. A galera tá olhando aqui, muita gente perguntando aqui pra mim por e-mail, tá? O que que é esse narguile aí enrolado no papel higiênico, esse rolo de papel higiênico? Esse dinheiro aqui, isso não é ostentação. Isso, o Chanes tá aqui meio, não vou dizer puto da vida comigo, mas meio com medo. Meio cabreiro. Porque assim, eu só pedi a oportunidade pra ele, eu preciso de 10 minutos no intervalo. E em 10 minutos eu vou fazer um desabafo aqui, galera. Então, um comunicado. E aí vocês vão entender por que do dinheiro, por que do um adendo, não tenho a mínima ideia do que ele vai falar. Ninguém sabe. Tá todo mundo aqui querendo saber o que eu falei. Não vou falar. Eu vou falar ao vivo, como é o nosso programa. E galera, aqui a gente responde e-mail, responde no stream, vocês podem entrar aí, manda pergunta, eu tô lendo aqui, o Chan está lendo ali no outro computador aqui. A gente lê tudo aqui, até Facebook a gente dá um tempinho aqui, a gente consegue ler mensagem. Não, e o Zap Zap não para aqui também, né? Zap Zap não para. Então, manda pergunta aí pra eles aí, ô Chanes, enquanto eu vou ali rapidinho. No Pipi House? Pipi House. Véio cerveja não combina. Eu vou mandar então pro Gui, já que ele falou aí que ele não pode muito fumar em casa e tal, tem
um certo problema. Ô Gui, manda pra galera aí, e como é que foi a aceitação não é da tua família, dos teus parentes, digo, relação a tio, tia, avó, avô, se alguém já te falou mal, alguém já te discriminou por causa disso, ou repreendeu, algo do tipo? Bom, discriminação é de praxe, o primeiro impacto é aquilo, do que a mídia fala, sem cigarros, isso parece que vai acelerar o seu processo de menos tempo na sua vida. Parece que você vai morrer. Acelera o processo de morte. Exatamente. Cara, você está acelerando o seu processo de morte. Só que assim, eu gosto de cerveja. Bebo cerveja como fumo arguile. Digamos que eu admiro a cerveja de uma certa forma, como fumo arguile, né? Eu procuro informações sobre determinadas cervejas, assim como eu procuro sobre determinadas essências. Então, assim, tudo que é demais faz mal, entendeu? E é o que eu costumo mostrar para muitos familiares meus. De cara, o primeiro argumento que eu levanto é o seguinte: quando a gente toma muita cerveja ou bebe destilado, isso complica a nossa vida. Isso também está destruindo com a nossa saúde. Então, assim, é tudo muito relativo. Se você sabe usar, você vai ter noção do quanto isso vai estar te fazendo mal, entendeu? Então é o seguinte, a dica que eu dou: sempre procure informar o mais claro que você puder. Sempre procura deixar a informação mais limpa, porque assim não vai surgir tantas dúvidas na cabeça da galera, entendeu? Então assim, quanto aos meus familiares, a repressão foi de imediato, aquilo de cara: ah, não fuma que isso aí faz mal pra caramba, é pior que cigarro. E isso não vai te fazer bem no futuro. E o que eu falo disso, logo de cara, é o seguinte: eu peço que compreendam que é uma escolha que eu fiz, é uma coisa que eu gosto pra caramba, é algo que me faz relaxar, me desestressar da semana. E assim, a repreensão imediata é essa. Com o processo, com o passar dos anos, do tempo, a galera vai procurando mais informação, por querendo o seu bem, a galera vai se informar. E muitas vezes as pessoas param e vê que aquilo que você fala lá no começo, que você deixa bem claro para as pessoas, era verdade ou é algo que tem uma certa coerência, entendeu? Então é o que eu sempre falo: seja claro, não bata de frente, porque quanto mais cabeçada você der, mais você vai ficar mal falado, vai ficar queimado no meio da família. Ô Gui, e até é engraçado, né? Alguém mandou aqui, eu não vou saber quem foi, porque já rolou muita barra aqui do streaming. Tua mãe, teu pai, teus avós já te levaram no McDonald's, né? E faz mal. Isso é. Você vê como é foda. Isso é de praxe. É que nem tem um filme que agora eu não vou lembrar o nome, mas passava um tempo atrás, tanto acho que, se eu não me engano, na Rede Record passou um tempo, durante a madrugada passava na Globo. É de um cara que ele comeu o lanche do McDonald's todo santo dia. Upsize, alguma coisa assim, não é isso? Upsize, de manhã, de tarde e à noite. Aqui pro Brasil chama dieta de um palhaço. Isso, é isso mesmo. E o mais engraçado, Vila, que é o seguinte, é que isso tá dentro da cultura do norte-americano, e o filme, por ser de lá, né, mostra que ele comendo, foi um desafio que ele fez a ele mesmo, pra querer mostrar pras pessoas o quão aquilo faz mal. Faz tanto mal... que as pessoas acabam não conhecendo imagens famosas, né, como a de Jesus Cristo, e acabam reconhecendo a do Ronald McDonald. Isso exatamente. Acaba destruindo e deturpando como que eu posso dizer? A vida em si, né? Tudo, né? Não é nem só do arguile. Não, é o que eu falo. É demasiado, é uma porcaria. Isso vai te estragar, realmente. Mas assim, sabendo usar, meu... problema você pode ter no futuro, como não pode não ter, mas é aquilo, sua consciência vai estar limpa, você bem claro e fazendo o seu gosto, que é o que eu costumo escutar às vezes de próprio familiar, até da minha avó: o que é do gosto regala a vida. Então você faz porque você gosta, é seu hobby e te faz bem. É isso aí. Tem alguma pergunta aí para o grande Neto? Eu vou só primeiro falar aqui. Mikael Lacerda, um abraço para você. Sua pergunta não tá chegando, meu querido.
Confere aí se você não tá colocando BR no e-mail, alguma coisa. E vou criar uma descontração aqui, que o cara mandou um e-mail aqui que eu achei muito bom. E eu vou ser obrigado a ler. Frase do dia, do Gabriel H, que é o Hansen. Deixe de ver a final do BBB e venha ver o THT. Olha, top, é rapaz. Isso aí. Aí eu dei valor. Deixa eu ver aqui. Enquanto isso, continua aí. Deixa eu ver aqui. Pergunta pro Chanes. Ah, não. Isso aqui é do... Não, é da promoção. A gente já falou. Depois eu falo. O pessoal que está perguntando também, em relação... A gente estava falando um pouco disso. Eu vou entrar nesse tema novamente, que sempre tem dúvida em relação a isso, né? O que que você acha dessa comparação com relação a Arguile versus cigarro? Eu vou entrar aqui enquanto chega mais pergunta aqui. Bom, vamos lá. Isso é uma comparação meio que nojenta, porque assim, para quem não sabe, uma pesquisa que foi feita através da em relação ao malefício do Arguile, para quem não sabe, aquilo é uma pesquisa comprada. O que seria uma pesquisa comprada? O mercado de cigarro perdeu muito, mas muito mercado para o Arguile. Mediante a isso, vamos lá, vamos tentar destruir isso. De que maneira? Uma máquina de sucção pegou aquilo ali por um minuto e acabou puxando. Eu não conheço ninguém sem consciência que puxa um Arguile por um minuto e jogue aquilo para o pulmão, né? Segundo, faça um teste rápido. Por mais que você não fume, tem uma review disso aí. Pega um cigarro, fuma ele inteiro. Pega um papel toalha branco em frente à sua boca assim e sopra. Você vai ver a cor que vai sair. Agora faça um roche, pode ser com afisal, com miso, com fanteja, com rucafina, qualquer outra coisa. Fuma o roche inteiro e faz a mesma coisa. Sua pergunta, 90% vai ser esclarecido aí. Esse é o primeiro ponto. Até onde eu sei, houve um direito de resposta e esse direito de resposta não foi cedido. Tá? Então assim, gente, quando falam que o cigarro, que o Arguile faz tão mal quanto o cigarro, mediante a pesquisa comprada, é lógico que faz. Agora, por que não deram direito de resposta? Porque nós, como seres humanos, não vamos puxar o Arguile aqui por um minuto, não vamos jogar aquilo para dentro do pulmão e não vamos soltar aquilo, ou vamos guardar, tragar aquilo no pulmão, porque inalar fumaça realmente faz mal. Agora, quantos de vocês aí que estão assistindo o THT hoje fumam assim? Quantos de vocês pegam esse, puxam aqui, tragam, depois soltam? Porque eu conheço muito poucos. Então, um fator principal é o saber, é o conhecer, é o correr atrás disso. Tem muitas reviews sobre isso aí. Essa que eu falei é só uma delas. Achei muito interessante. O intuito, inclusive, da... quem fez a review foi o Vinícius Gregoraço, do blog Gregoraço. Deixar um abraço para ele aí. Valeu, Gregoraço. Muito boa a review mesmo. Então, é isso aí, galera. Eu acho que assim... O cigarro já é um mal que vem atingindo a população aí, vem atingindo a população brasileira há muito tempo, tá? O Arguile, ele começou a ser, entre aspas, batido agora, porque tomou uma proporção muito grande. Virou modinha, como o Vilarino comentou, virou uma espécie de ostentação, porque todo mundo quer fumar um Arguile ali numa festinha e tal. Eu não acho errado isso, mesmo eu não tendo essa prática. Eu fumo Arguile em casa, eu fumo Arguile do lado da minha cama, eu faço meu roche, eu lavo meu Arguile todo dia. Então, eu sei o que eu estou fumando, eu sei o que eu compro e eu sei o que eu uso. Para quem me conhece, sabe, eu pedalo, jogo vôlei, corro, jogo futebol. Tá lá, tem foto no Face, acho que todo mundo que me conhece aí sabe disso. Nunca interferiu em nada o meu desempenho. As quintas-feiras eu faço um treino de bike, treino pesado, 40, 50 quilômetros à noite. E quando a gente volta, a primeira coisa que a gente faz, cara, tomar um banho e acender o Arguile. Então, galera, assim, primeiro... Essa pesquisa do cigarro mediante o Arguile, que fique de uma vez por todas na ciência de vocês. Isso é uma pesquisa comprada. Não foi alguém da Anvisa, não foi alguém do Imetro que foi lá, vamos fazer uma pesquisa. Vamos ver o que realmente faz mal do Arguile. Neto, só um adendo na sua resposta também para quem não sabe, a comparação que eles fazem de cigarro versus Arguile é por metro cúbico de fumaça. Eles nunca compararam nicotina, nem nenhum outro tipo de produto químico, ou de algo do tipo. É por metro cúbico de fumaça. Então, claro que o Arguile vai ser 100 vezes, produzir mais de 100 vezes fumaça do que o próprio cigarro produz, né? Então, só fazendo um adendo também, eu vou discordar de você, ô Neto,
Porque aqui o programa é assim, meu filho. Cada um tem opinião e a gente não claro, puxa saco de ninguém. Não. Se fosse assim, não seria legal. É lógico. Eu vou discordar de você porque, assim, a propaganda ela não foi mal feita. Ela foi tendenciosa. Sim. Porque, assim, eles falaram de fumaça. Só que o pessoal, quando falou, o pessoal só leu. Sem cigarros equivale a uma sessão de arguile. E não lê, que é sem cigarros equivalem... Sem fumaças de... quer dizer, a fumaça de 100 cigarros equivale à fumaça de um arguile. Tá perfeito. Concordo. E eu vou te falar, eu vi uma... Eu já falei isso, postaram num blog, não lembro qual foi agora, fazendo uma propaganda contra o arguile da saúde. E eu concordei plenamente. Porque todos os males que falaram na propaganda foram conscientes. Porque aonde que está o maior mal do arguile no Brasil? Já falei isso no programa passado e vou falar. Compartilhamento de mangueira. Sim. Galera, se é certo ou errado, eu não vou entrar nesse mérito. Mas tem as piteirinhas que ninguém usa. Eu não uso, eu não faço uso disso, compartilho. Porque assim, doença que passa pela boca... Hepatite. O pessoal não tem noção. Herpes. Tu uma porrada de herpes, essa, é hepatite. E hepatite é pro resto da vida, hein? E é pior que AIDS. Que não, AIDS foi bom você ter tocado nesse assunto, que fica uma dica pra galera começar a usar, né? É, eles fizeram com câncer de boca e tal. As coisas mais realmente de acordo. Então né? ficam dois adendos aí. Primeiro. Segundo, eu vou bater um pouco na tecla da tradição. Mas a primeira é a seguinte. Alguém sabe me informar aí, até se souberem, pode me mandar pelo Chanes aí ou pelo próprio Vilarinho. Isso aí. Alguém sabe me informar o que existe dentro de um tabaco de 50 gramas mesmo de arguilha aí? Qual é a substância química que existe? Porque até onde eu sei são 0,3 de nicotina. E qual que é o efeito da nicotina? Do arguilha você está falando? Sim. O efeito da nicotina é viciante. É viciar. Viciante. Sim, é só esse. Só. Agora, e aquele monte de, não de sendo, química. Não sendo que mais vicia. Sim, e aí eu te pergunto: e aquele conteúdo gigantesco de química que tem no cigarro? Isso tem no arguile? O que eu acho, o Neto, que falta, e isso precisa alguém que. E eu não sei, não vou falar, posso estar falando besteira, mas eu acredito que não seja caro. O que está faltando é um fabricante de essência grande fazer um realmente pegar e mandar para uma análise clínica da fumaça, porque eu tenho certeza que você, porque assim, a gente tendo um laudo técnico comprovando, acabou com todo o problema. E eu acho que isso, o intuito, e isso é ótimo para quem vende essência, para quem tem essência, e acho que seriam as melhores pessoas para fazer uma análise clínica, né, que fala, né, Neto? Eu acredito que não seja caro. Cara, assim que eu tô dizendo, deve ser uns 10, 15 mil, sei lá, eu imagino a faixa disso, mas para uma fabricante eu acho que não é muito, então, sei lá. Eu acho que seria uma boa, uma ótima ideia para a gente ter respaldo técnico. Vamos lá, Vinha, só um rapidinho, o Neto, que você perguntou aí, você falou, fui buscar lá uma caixinha aqui. Aqui, de 50 gramas. Não, mas eu peguei exatamente Amiso, porque... É tradicional, tudo não, por que não? Tem o selo da Anvisa. Então ela passa pela Anvisa. Compara. Não, vamos comparar. Aqui. Ela passa pelo selo da Anvisa. Então vamos lá. Ministério da Saúde adverte. A nicotina é droga e causa dependência. Fabricado e exportado por Nakla Tabaco, Egito, tal, CNPJ, tal. Ingredientes: tabaco, melaço, conservantes e aroma. Venda proibida para menores de 18 anos. Ótimo, beleza. Qual? Em cima da caixinha vem escrito aqui: componentes: tabaco, molasses, que é o sabor, né? E. Acho que preservantes, isso, não sei o que é. E o próprio fumo. Tá escrito aqui, nicotina, 0,5% de nicotina. Ou seja, é metade de 1%. Agora você pega o cigarro e compara aí. Quem fuma, tiver um cigarro, legal. Dá uma comparada aí. Muito legal. Então, quer dizer, a gente já sabe que tabaco de arguile, ele tem o efeito de aliciar e viciar.
Mas agora a pergunta é uma só. E as substâncias químicas? Eu não sei o número exato, porque eu detesto cigarro. 4.500. Então, beleza. 4.700. Você tem 4.500. Já aumentou, então. 4.700. Você tem 4.700 substâncias químicas. Pra ter uma ideia, tem veneno de rato. Então, tá, legal. Depois que tem lá na embalagem da Visa que mata rato, você já sabe por quê. Então, tá aí explicado. Agora, só queria te fazer um adendo também, Chanes. Eu acho que você deve ter essa noção. O Vilarino também. Hoje eu tive com o pessoal do Maktoub Bar lá. E recentemente tivemos a visita de um árabe lá. E assim que foi montada a sessão do arguile dele, ele tirou a piteira. Exatamente isso aqui. Eu tava lá. Então, quer dizer, o menino até se sentiu ofendido. Mas por que ele fez isso aqui? Porque lá é tradição o cara fazer isso aqui. Lá o cara fez assim, ó. Tó, ele montou o setup aqui, com a mangueira aqui. Pô, legal, testou, tá funcionando. O cara encaixou a piteira dele, porque a piteira é dele. Ele pediu pro moleque acender. Sim. Aí o que que ele fez? Ele encaixou, a piteira é dele, cara. Ninguém colocou a boca ali, era dele. É o único, exclusivamente dele. Ele foi lá e colocou. Então, legal. Nas caixinhas de afisal, antigamente, tinha aquela piteira. Acho que ainda tem ainda. Ainda tem, né? Ainda tem. Foi tanto tempo que eu não usei. Eu não sei se nas novas embalagens, aquelas tem, quadradinhas, sim. Tem, mas aquelas, as outras antigas, tinham. É outro lance legal da cultura. Pra quem mete o pau, pra quem é árabe, que só fuma duas maçãs, pra quem tem aquela mangueirinha tradicional deles, porque é pra eles. O arguile de uma saída vem disso aí, é o arguile deles, é pessoal. Então legal, galera, vamos fumar aí, galera? Cada um, pô, legal aqui, tá vendo? Cada um tá com o setupzinho pronto, com o seu fumo e tal. Vamos conscientizar no... Não, e se não der, né, ô Neto? Pô, se não der pra ter um arguile pra cada um... Porra, usa uma piteirinha, acho que não custa nada. Chega a ser chato, vai dar um exemplo. Tá, eu, você, o Vila aqui e o Gui. Pô, nós quatro já é amigo já de um tempo e tal. Sabe que nenhum tem nenhuma doença, mas, meu, não custa nada você usar uma piteirinha. Acho que não vai ofender seu amigo. Desculpa, não concordo. E assim, eu vou falar duas coisas. Diga. Eu não concordo dos amigos aqui. Primeiro eu vou falar assim: você, quem tem que usar a piteira? A piteirinha da Fisal? O dono do arguile. Pode ser. Se os caras quiserem tudo fumar na mesma mangueira, problema é deles. Você usa a piteirinha. Você tá garantido. Não, e pra então, quem não sabe, a gente disponibiliza aqui no THT. Você não tem que chegar e distribuir piteira pra todo mundo. Você usa a sua. Se o neguinho quiser usar. E aqui eu vou falar aqui, que nem você falou dos amigos. Tem o Jonathan Vinícius aqui, que ele falou: toda vez que eu vou em festa, eu só deixo conhecidos fumar. Conhecidos até que ponto? Esse que é o problema. Você não sabe da pessoa. E eu não tô falando, porque a gente entende de vez em quando que a pessoa que tem doença é suja. E não é isso. De vez em quando o cara pode ter pegado uma hepatite B, uma outra hepatite, que nem meu irmão teve hepatite por nada. Por comer, vai, tipo, de vez em quando o médico falou, podia ser ter por... Cai uma batata no chão, pega e coloca na boca. Pronto. Você não sabe onde a galera colocou a boca antes, então, de fumar aqui, né? Não, mas não levando pra parte de a pessoa ser safada ou não. De vez em quando a pessoa tem uma doença e você não sabe. Então, assim, esquece isso. Ou nem ela saiba mesmo, né? Não é porque é amigo. Porque... Mas, tá, beleza. Mas eu... Apesar que eu tô falando bem como velho aqui, né? Isso, né? Não, mas não é como velho. Você imagina se essa pergunta, se essa colocação que você fez, não é a colocação que todos os pais fazem. Pô, mas todos seus amigos colocam a boca ali naquela mangueira ali. Todo mundo, todos os pais devem fazer essa pergunta. E isso é realmente uma coisa que deve martelar ali, rotina, assim, todo dia. Quer dizer, você fez ali a sessão, você tá você e mais quatro amigos fumando naquela mangueira, naquela piteira, por mais que os caras sejam seus brothers, por mais que os caras estão com vocês ali quase que todos os dias, pô, legal, você não sabe. Como o Vila falou mesmo, eu conheço gente que pegou hepatite fazendo tatuagem. Sim. E aí? Então é complicado. E pode ser seu amigo. É. Você não mas sabe. Mas como o tema hoje... Mas quando é hepatite, você nem sabe. É. A pessoa nem sabe que tem. Mas isso aí é do caramba. Porque, meu, você imagina, a pauta de hoje é o quê? Arguile versus família. Então, acho que a maior ou uma das maiores dúvidas em relação ao arguile, principalmente para um pai, para um filho, seja essa. E tá aí a resposta, galera. Não custa caro. No improviso até você consegue fazer. Sabe? Todo mundo sabe do problema que você pode ter para frente em relação a isso aí. Então é só se conscientizar, galera. Lógico. Não, é o que eu falo, ó, galera. Eu tô falando aqui o que deve ser feito. Mas não sigo o que eu faço, porque eu não tenho esse costume. Eu preciso pegar esse costume. Eu tô errado. Mas não, mas é bom. É fala bom, o que eu faço, mas eu falo o que eu faço. Tô errado. Escuta, é bom a gente fazer isso e falar aqui, porque sem prepotência, mas eu acho que tem muita gente que segue o que a gente faz. Tem muita gente que leva sim, vocês são os espelhos a nossa opinião, sim, a sério, e segue.
Então, fica desde já aqui. O que foi, Vila? Não, que eu já tô rindo. Fica, não, fica desde já aqui. O intervalo vai ter polêmica sobre isso. Tá, fica desde já aqui, então, um esclarecer nosso aqui. É, todos os programas usaremos piteira caso passar a mangueira. Pronto. Show de bola. É isso. Show aí. De bola. É isso aí. Ó, tem um comentário aqui, eu vou passar pro Guilherme, que tá quietinho aí. Lê a última aí que eu tenho uma aqui, tá? Eu tenho que ler duas. Rapidamente, então, pra gente ir pro intervalo. Ó, bate bola, jogo rápido, resume. O Vitor Soares, algum de vocês que estão aí no programa são viciados? E aí eu já emendo, já pra saber se é viciado ou não. Quanto tempo você consegue ficar sem fumar? Meu, quanto já tempo passei... você já ficou sem fumar? Meu, eu já passei muito tempo sem fumar, né? E quando eu falo que só fumo de sexta-feira, que é deu tremedeira quando você ficou sem fumar? Não, não. Não, pior que não. Não, porque quem, assim, quem é viciado treme. É, não, tem assim, eu falo pra você, durante a semana, quando você fica muito estressado, dá vontade de fumar. Isso é fato. É pressão no trabalho, é trânsito o dia inteiro que você pega pra ir pro trabalho, é cobrança dentro de casa, cobrança fora de casa, é namorada, é tudo, entendeu? É tudo. Mas assim, questão de tempo que eu fico sem fumar, é uma semana... Toda semana eu fico sem fumar. Porém, quando bate a sexta-feira, é prático que eu fumo. Porque eu vou pro Mactub, né? Mandar um abraço pro Alan e pro Dinho. E assim, uma vez por semana eu fumo só. No caso, seria de sexta-feira. Hoje é algo atípico, né? Uhum. É um dia que é diferente pra mim. Eu tô fumando numa terça-feira. Eu não tenho costume de fumar. Então, desculpa, Guilherme. Quem fica uma semana sem fumar... Eu já fui fumando de cigarro, não é viciado. É, eu não me considero viciado por esse fator. Se for preciso eu ficar um mês, dois meses, três, um ano sem fumar, eu consigo levar numa boa, isso não é um problema pra mim, né? Então, levando em conta essa parada de uma semana sem fumar, é algo que já, pra mim, é bem claro que eu não sou viciado. E é algo que eu acho... um pouco complicado de se tornar viciado em arguilha. Não, é hipocrisia se alguém falar que é viciado, com certeza. Eu acho muito complicado. É, pode ser, aí eu vou entrar no mérito, vou só falar aqui, mas não vou entrar no mérito, porque senão vai estender, eu preciso ler mais uma pergunta para depois passar pro Chanes. É, existe o viciado psicológico, entendeu? Sim, não é que ele tenha o vício físico, não é a nicotina que tá viciando ele. Sim. É o psicológico que você precisa fumar e... Alguns estudos que eu já vi... Resume, referente, senão o Chanes me bate. Sim, aí depois quem tranquilo, aguenta sou rápido, eu. Rápido. Referente ao cigarro. Muitas vezes as pessoas conseguem ficar sem fumar muito tempo, porém a necessidade de fazer o movimento do cigarro, o psicológico do movimento, é algo que mata a pessoa. Muitos fumantes, para aliviar isso, na tentativa de parar de fumar, pega a caneta e põe na boca no movimento que faz o cigarro, ou até mesmo puxa um chiclete. Ou não, ou troca de vício, vai pro cafezinho, também vai pra que comida. É o movimento, que continua mesmo o movimento. É isso aí, Vila. A última, rapidamente, pra finalizar então aqui. Então vamos lá. A pergunta que eu tinha prometido pra ele, o Mikael Lacerda chegou aqui, eu vou pedir pro Guilherme responder essa. É, desculpa estar te cortando um pouco, Neto, porque como você falou muito, eu vou dar um pouquinho de oportunidade aí. No segundo bloco a gente volta com vocês aí. É, galera, precisamos, ele mandou esse e-mail, eu vou ler, eu quero que você dê uma disserte um pouco sobre isso para depois passar pro Chanes. Galera, precisamos fazer mais ações de conscientização. Aqui na minha cidade, não lembro da sua cidade, Mikael, desculpa, eu sei que aí é longe pra caramba daqui de São Paulo. Semana passada, dois jovens foram agredidos fisicamente, agressão forte, por dois pais, que acusaram os mesmos de ensinar os filhos deles de fumar maconha, que na verdade era simplesmente fumo para arguile. Eu aqui na minha cidade, além do grupo, do blog, do grupo do Facebook, diversas informações, fiz panfletos para conscientização da cidade. O que eu entendi foi o seguinte, tinha dois pais que viram os filhos fumando e foram agredir as outras pessoas que eles acharam que tinha iniciado eles. Uh-huh. O que você acha disso? E sobre a atitude dele de fazer panfleto, divulgar na cidade e por aí vai. Meu, eu tenho que parabenizar o Lacerda quanto a isso, que eu acho que é algo que é primordial a gente levar informação clara para as pessoas leigas. E quanto à agressão, eu acho que a agressão não leva a nada. É algo muito... é bruto, é algo que não vai se resolver. Você pode pegar um drogado, um craqueiro, uma pessoa que depende de algo químico e espancar. Vai passar dois dias que ela vai estar curada, vai estar melhor fisicamente, ela vai voltar para o seu vício. Então, assim,
Nada como uma boa conversa e deixar as coisas bem esclarecidas não resolvam. É isso aí, querido Guilherme Vieira. Mais uma vez com a gente aqui no programa THT. É isso aí, antes da gente ir pro intervalo aqui, galerinha, eu vou pedir pro nosso queridíssimo convidado aqui, para o Neto, falar um pouco aí sobre a Argelina, que tá fumando, pegou um sabor bacana ali. Fala um pouco pra gente aí como é que é esse fumo aí, porque tem muita gente que pergunta pra gente aqui qual que é o Fruit Mix, é isso? É isso mix aí. De frutas, vamos lá. Vamos lá. Bom, pra quem não sabe, recentemente estive lá em Foz do Iguaçu junto com meu amigo Spider, grande abraço pra ele aí, nós fizemos algumas reviews lá da Argelina. Na minha opinião, tá? Galera, custo-benefício, é um dos melhores do mercado, preço é acessível, fumaça é boa, o gosto é presente, preparo é legal, o fumo rende, então é isso aí. Bom, essa aqui eu não tinha experimentado ainda, cheguei aqui no Xane, tive a felicidade de encontrar isso aqui e acabei fazendo o roche. O gosto é extremamente presente, tá? É mix de frutas, então não dá pra te falar assim, ah, o presente é a cereja, o presente é o abacaxi, enfim, é um mix de frutas. Eu gostei muito, tá? Pelo custo-benefício, eu achei muito interessante, porque o custo do dólar hoje meio que acaba impossibilitando da galera comprar um Rucafina, um Fanteja, um Starbucks. Então é um baita custo-benefício. A fumaça é animal. Nós estamos fumando aqui já, não sei, sei lá, uns 40, 50 minutos, funcionando super bem. Tá? Não é puxa-saquismo lá do pessoal lá da Argelina, mas o fumo é realmente do caramba. Eu já havia comprado antes de chegar no mercado nacional, eu já comprava através do Alex pelo Five Star, sempre gostei da apresentação deles, tá? Existe uma capa, uma sobrecapa aí, e é muito interessante isso aí. Não é qualquer tabaco, não é qualquer coisa, o tabaco é de primeira, o gosto é muito presente, a fumaça é muito boa, não deixa nada a desejar para qualquer outro fumo prêmio. Show de bola, parabéns, o fumo é animal. É isso aí. E nesse intervalo da licença que eu vou ler, você não fica nervoso, que eu vou ler aqui só para complementar o que ele tá falando. Rubens Bueno, assistindo o programa e curtindo um Argelina laranja com carvão tradicional e argila libanês com mangueira de couro, sabor top. Bom, só uma redenda, hein? Ô, Rubens, essa aí foi pra mim, né, safado? Valeu. É isso aí, mandar um grande abraço para o Rubens e o Ali Mozanar. Eu não sei falar muito bem o sobrenome dele, mas são representantes da Argelina aqui no Brasil. É isso aí, galera. Então, agora vai seguir vai seguir, claro, né, a primeira dica aí do sorteio do cofrinho do THT, que está aqui na minha mão, a caixinha sabe, aqui, ó. Sabe o que é o pior? Estão mandando tudo aqui no e-mail, velho, e eu não sei o que é que tem aí dentro, depois você tem que me falar isso. Você colocou dinheiro e você não viu, né? Eu fiz ver a mesma pergunta, falei, tá, pô, eu não sei o que tem aí também. Já mandou uma porrada de endereço. Galerinha, tá aqui, ó, cofrinho do THT. Serão vários, tá? Não vai ser necessariamente sempre esse. Vai ter maiores, vai ter gigantes. Tá aqui, é leve, não é pesado, tá? A primeira dica: ajuda a manter as pessoas perto de você. Uma dica: algema. Algema. Ajuda a manter as pessoas perto de você. Tá? Calma, vamos lá. Primeira dica aí. Calma. Status? Status. Carro, né? A gente pra caramba. Carro, BMW. Ajuda a manter as pessoas perto de você. Primeira dica, certo? Logo mais daremos mais uma. É isso aí, galera. Então vamos ficar aqui agora com o primeiro intervalo do THT. Vamos montar o nosso roche. Rapidamente. Você tá com medo porque você não vai poder ficar aqui? Não. Vamos lá. Eu vou deixar o programa com o Vilarino agora. Você quer qual câmera? Quer a Vila? Eu quero aquela. Então, beleza. Por favor. Vou deixar o programa contigo, segue o jogo. E é isso aí, galera. Voltamos em 10 minutinhos. Só deixa menos o meu 10 mic, minutinhos. Por favor, tá? Menos de 10 minutinhos, estamos aí para continuar com o THT nessa terça-feira linda aqui. Um beijo, até mais. Bom, galera, é isso aí, meus queridos. Eles vão passar agora um pouco aqui na câmera, que eu vou precisar da ajuda deles. Ô, Gui, se você puder já ir colando aqui, tá? Muita gente perguntando aí o que que é esse arguile enrolado em papel higiênico, esse rolo de papel higiênico e essas notas aqui de R$50 ostentando aí no arguile. É simples, galera, eu vou pedir um tempo agora para vocês, que eu vou precisar preparar aqui algumas coisas e eu vou voltar com a declaração
tá? Eu tenho algumas coisas para falar. É um desabafo meu aí. Eu espero que vocês aguardem, tá? É rapidinho, galera. Um abraço. Galera, só voltando rapidamente aí, lembrando, tem que mandar no e-mail... Perdão, deixa eu pegar aqui para vocês. Vocês têm que mandar no e-mail ouvintesth@gmail.com com o seu nome, o seu telefone com DDD e o seu estado e cidade, tá? No assunto vocês colocam cofrinho ou cofrinho THT, que daqui a pouquinho lançaremos outra dica e no final do programa sortearemos. É isso aí, valeu, até já! Tá. Bom, galera, vou vir aqui para o... Só dar um play lá na câmera, senão ferrou, né? Não, mas é aqui, rapidão. Só põe do lado desse aqui, só para... Bom, galera, eu vim aqui... Vamos lá, eu quero, primeiramente aqui, espero que vocês estejam me ouvindo bem. Deixa eu ver aqui minha voz se tá saindo, tá? Pra falar um pouquinho aqui, som. Deixa eu ver aqui que eu não tô... Tem que esperar aqui o delay pra ver se eu tô ouvindo pra começar. Tá sim, então vamos lá. É, galera, eu vou até fechar o notebook aqui, porque meu intuito não é ler nada agora. É só fazer um desabafo. Então, primeiramente, eu quero agradecer o THT... aqui, tá? Por deixar eu usar esse espaço para fazer essa declaração aqui, porque lembrando que tudo que eu estou falando aqui é uma opinião minha e não do THT, tá? Para quem assistiu o programa de hoje, deve estar curioso para saber por que meu Aguil está assim, decorado. Ele está assim por um motivo, só um minutinho, ô Neto, mais devagar, tô em cima. Ele está assim por um motivo. Para mim, ele representa muito bem o ramo do Arguile hoje. O que eu vejo nesse meio, que está acontecendo aqui no ramo, não vou falar cultura, porque é o ramo do Arguile, são cinco coisas apenas. São dinheiro, ego, ostentação, manipulação e mentira. E não pensa, galera, que eu estou falando de fumeirinho. Não, tipo, pessoa lá embaixo. Eu estou falando de pessoas influentes e grandes. Grandes pessoas nesse meio, donos de lojistas, donos de grupo, donos de marca. Eu não vou citar nomes porque meu intuito não é atacar ninguém, tá? Meu intuito aqui é colocar uma conscientização na cabeça de vocês. Então, por esse motivo, meu Arguile está assim hoje, porque para mim o Arguile, o ramo do Arguile está realmente uma merda, tá? Eu estou muito chateado com o que está acontecendo. E falar assim, mas o mais importante de tudo aqui não é isso aqui. O mais importante não é isso aqui, é esse símbolo aqui atrás. Tá? Para quem não lembra, isso aqui é um símbolo de um filme chamado V de Vingança, V de Vendetta. Tá? O filme, ele fala um pouco de um regime político
de um país que manipula seus cidadãos para conseguir o que quer. Então, falando assim, trazendo para o nosso mundo do Arguile, eu venho aqui falar sobre as mídias do Arguile e sobre as pessoas influentes no meio, tá? Sobre a pessoa que comanda aí a mídia. E quando falo isso, estou falando de todos os grupos e meios de comunicação. E eu me incluo nisso também, tá, galera? Não é só... É de todos os meios. Hoje, eu vou em encontros, vou aí nos lugares... A frase que eu mais ouço é o seguinte. O nosso intuito é passar informação. Galera, mentira. Isso é uma puta mentira, tá? Já se foi a época que alguém fazia algo sem interesse nenhum, apenas por fazer, sem esperar nada em troca. Muitos citam o nome do mestre Ernesto, para quem não conhece aí o nosso mestre Ernesto, e 90%, estou generalizando bastante aqui, 90% das pessoas que citam o nome dela fazem totalmente o oposto do que ela faz, que era ajudar o pessoal. Galera, pelo amor de Deus, acordem, acordem, é isso que eu peço para vocês, tá? Hoje eu vejo review em blogs que deveriam ser feitos pelas marcas que vendem o produto. Porque aquilo não é review. É propaganda paga pelo fabricante, porque é apenas uma propaganda do produto. Eu acho isso ridículo, tá? O nosso intuito é passar informação, que é o que todo mundo fala. Informação cacete. Vocês querem dinheiro e querem os produtos em troca. Isso eu acho ridículo, tá? Vejo também a inveja, o egocentrismo... Neto, mais devagar, senão eu me perco aqui. Vejo também inveja, o egocentrismo aflorado. Todo mundo agora quer, sabe, o ego em cima. Ninguém quer ficar para trás. É aquele pensamento assim, se eles fizeram isso, nós também temos que fazer. Senão, e não estou falando de fabricante não, tá, galera? Eu estou falando de todos que estão no meio. Então, se o cara fez isso, eu tenho que fazer. E não por dinheiro, entendeu? Faz mais por inveja, por ego. E aí é o que eu falo, essa é a união... que todo mundo está pregando, fala sério, né, galera? Não é isso, isso não é a união que eu imagino. União, na minha opinião, é ver você, que a pessoa, ver o que a pessoa está fazendo e tentar ajudar, melhorar o que já existe, correr junto com a pessoa, fazer parceria, investir, não querer copiar por puro ego, tá? Por puro, eu sou melhor que o cara. A troco de que é isso, galera? Isso, na minha opinião, não vale a pena. Eu vejo um monte de declaração. Não, a gente não tem rusga, não tem briga com fulano, com ciclano. Tá todo mundo junto, espalhando a filosofia do narguile. Mentira, galera. Fala sério, né? Pelo amor de Deus, é só colocar a cabeça pra pensar. É tudo encenação. Tudo mentira. Encontros e invento, então... Vixe, a falsidade reina nesses encontros, tá, galera? Tá cada um preocupado com o seu próprio umbigo e querendo puxar o tapete do outro. Certo? E se alguém falar aqui agora pra vocês que estão ouvindo a mensagem, alguém pode ter se sentido ofendido com o que eu falei aqui. Se você se sentir ofendido, você se enquadra no que eu falei. Certo? Porque eu tô generalizando todo mundo. Então não vem falar merda pra mim, tá? Pelo amor de Deus, eu tô aqui desabafando realmente. Então, pessoal, por favor, quando virem algum vídeo, tá? De review, algum programa, até o nosso, vocês têm que pensar, coloca isso na cabeça. Pensa, analisa, veja se não estão tentando te manipular. Se você não tá sendo enganado, porque esse ramo tá nojento e tá podre, na minha opinião. E eu vou, galera, falar a verdade, eu já tô meio cansado disso, porque pra mim isso me irrita demais, por isso que eu tô vindo aqui colocar a cara tapa, coisa que muita gente não fala, tá? E assim, e aí eu fico pensando, será que só eu que tô me sentindo assim? Porque eu vejo muita gente acomodada. Tem uma frase, na minha opinião, do Martin Luther King, que na minha opinião deixa... muito, muito bem esse meu sentimento que eu estou sentindo. A frase é, o que me preocupa não é o grito dos corruptos, dos violentos, dos desonestos, dos sem caráter, dos sem ética. O que me preocupa é o silêncio dos bons. Então, galera, eu estou achando o pessoal muito quieto, o pessoal que realmente ama isso, que é o Arguile. E aqui, deixar bem claro, isso aqui o THT me abriu espaço, isso é uma opinião, uma declaração minha que eu queria fazer, tá? E eu vou deixar esse vídeo separado depois, eu vou editar esse vídeo e vou postar esse vídeo.
mas é um vídeo como opinião, como minha opinião. Entendeu? Eu vou deixar com a hashtag não vou me calar. Eu não vou compartilhar, não vou divulgar. É, mas quem achar, tiver a mesma opinião que eu, que a coisa nesse meio do arguile tá podre e precisa mudar, por favor, compartilha. Ou também, posta uma foto com um rolo de papel higiênico, que nem eu tô aqui, ó. Entendeu? No fundo, ou do lado do arguile, com a hashtag, coloca a hashtag não vou me calar, pra ver se a gente pelo menos muda um pouco esse ramo do arguile. Tá bom, galera? Desculpa, eu me estendi demais aqui, logo mais eu já volto, só vou retirar tudo aqui que eu montei aqui, esse circo aqui, pra tá mandando um salve aí pra galera. Um abraço. Aí, galera, voltando agora ao normal. E já falando aí dos comentários, tá, galera, que vocês começaram a postar aí, não foi recado pra ninguém. Isso aí foi recado pro ramo do arguile. Foi recado pros fumeirinhos que tem que começar a pensar um pouco mais. Não foi recado pra ninguém, tá? Que nem alguns postaram aí falando nome de marcas e tal. Não é esse meu intuito. O recado é pra vocês, tá? É isso aí. Vamos mandar o um salve aqui agora voltando à programação normal. Lucas Marques mandou. Manda aí que eu vou mandando... Não, é. Como que é que ele falou? Quem que foi? Lucas? Lucas Marques. Lucas Marques. Vilas, Vila não merece Palmas, merece Tocantins inteiro. Mas duas dessas você tá no, no, na Praça é Nossa, certeza. Calma aí, só deixa eu ler uns salves aqui, senão o pessoal me manda. Felipe Araújo Campanelli, eu sei que você tá assistindo depois, que você não pode assistir ao vivo. Um abraço para você, meu querido. Já mandei o um abraço aqui pro Netão, já falei com ele aqui, tá? Vamos lá, mais gente aqui, só para mandar o um salve, já abro para você já, ô Neto. Fernando Jack, manda um salve pro Fabinho Cachorro Louco, que tá no hospital após uma cirurgia. Melhoras, Fabinha. Pô, é isso aí. Cachorro Louco é grande camarada, mano. Manda um melhoras pra ele aí.
melhoras pra ele. Vinícius Oliveira, manda um salve aí pro Guilherme Vieira, tudo nosso. Rafael Dalabona, Vila, belezinha, galera do Só Carbura Tabacaria. Gaspar está prestigiando toda terça-feira pra juntar dicas e tudo mais. Estamos com dois setups aqui carburando direto. Ó, o Xande está pedindo patrocínio do Só Carbura. É isso aí, deixa eu ver. Ah, o Pedrinho mandando um salve. Lucas Cordiço, manda um salve pra galera de Olímpia, São Paulo. Abraço, Lucas Cordisco. É isso aí, meu querido. Fala, Vida, manda um salve aí pra galera de Blumenau, Santa Catarina. Gabriel Hensen, sempre acompanhando a gente. Mais um salve aí pra você, meu querido. É, deixa eu ver aqui. Henrique Hideck, dá-lhe, galera do THT. Henrique Hideck presente a partir deste momento. É isso aí, meu querido. Hanses, queria mandar um salve para todos que tentam ganhar fama em cima da galera. Tamo junto, Hanses. Aprendi a falar seu nome agora, hein? Vamos ver aqui. Manda um salve pro meu irmão Marcos, é o Volney Smoke. João Campos, meu querido, sempre acompanhando a gente. Um beijo grande aí. É, Vitor Soares, também acompanhando aqui. É, Vila, ó. Polêmico, falou tudo, parabéns. Parabéns pela atitude, você é foda. Não, hashtag não vou me calar. Vitor, eu só quero que todo mundo guarde o pensamento de Martin Luther King, tá? Eu quero ver os bons não mais calados e sim falando aí pra galera, agindo nesse meio. Não quero só, eu não quero estar sozinho, porque eu já tô me cansando de estar sozinho. É... Yuri também sempre acompanhando a gente. É isso aí, passa aí, Neto, você tem que mandar abraço pra cada um. Aproveita agora que é hora do intervalo, hein? Repete. Depois você dá. Já vai voltar? Não, calma, você não escreveu o bagulho ainda. Relaxa. Continua, Vila. Continua o quê? Mandando salve? Ixi, tem salve aqui pro Lucas Marques, ele falando parabéns pela atitude. Meu querido, não tô fazendo nada demais, eu queria que todo mundo fizesse isso. Se todo mundo se juntar, a gente muda esse meio, tá? Rafael Range, salve salve pra galera do Rio de Janeiro. Tá faltando a presença desse estado lindo no mundo do Arguile. Realmente, viu, Rafael? Pelo tanto que gente tem aí, de gente que tem aí no Rio de Janeiro. Tá devagar mesmo, né? Precisa mais comentário. Aí o pessoal de Rio de Janeiro participando aí. Marco Antônio Filho, manda um salve pra mim. Tá mandado. Yuri Lopes aí. Vou falar de novo, Yuri. Eu sei que você gostou aí. Meu fã de ban aí, tá? Aqui tá o Guilherme Vieira aqui também, que dá uns ban nervoso, só que ele não comenta, tá? Pode perseguir ele um pouco também, mandando um salve aí pra Bauru e região. É, o pessoal pedindo abraço aí pra Blumenau. Blumenau é de lei, o Sul aí, sempre acompanhando junto. É, eu tenho que mandar um abraço também, muito grande aí, pra... Eu não vou lembrar agora o nome da... É do Diogo. Diogo, me desculpe, esqueci o nome da tabacaria, que você vai estar inaugurando sábado, vai ter inauguração, quem quiser colar lá, é na rua Cantagalo, perto do Gelaguela, não lembro, é Ruca, eu não vou lembrar agora, desculpa galera, ele vai estar fazendo uma inauguração lá, da loja dele, muito top. Você lembra o nome da loja do Diogo? É Ruca Palace, isso aí, o Diogo aqui lembrou, ele vai estar fazendo a inauguração sábado agora, galera, a uma hora, no Tatuapé. Ali na rua Cantagalo com a Itapura. Ali tem o Gelaguela, ali já tá do lado já. É 7 alguma coisa, não lembro o número. É, o Fábio acho que já tá procurando isso já, né, o Fabião? Não, mas ele vai fazer a inauguração sabadão. Sabadão, vai estar lá, quem quiser colar com a Arguile e fazer uma presença lá. É isso aí. Lucas Marques, manda um salve pra mim, tá mandado. Marco Antônio Filho, hashtag não vou me calar, isso aí, filha. Isso aí, Vila, manda bala neles, não deixa isso quieto, não. Não só sou eu que tenho que mandar bala, é todo mundo. Eu quero ver foto, eu quero ver o pessoal participando com a hashtag não vou calar, tá? Não vou me calar. Vixe, uma porrada. Deixa eu ver aqui, então. Meu, fala alguma coisa aí. Eu tô com o microfone desligado. Ah, então é só eu que tenho que falar agora. E a boca seca, o copo vazio, misericórdia, hein? Aí, ó. Yuri, mandar aqui pra você, ó. Gui, também sou seu fã. Você é o paladino e... Eu sou o paladino e você é o arqueiro.
É isso aí. Vitor Neto, manda um salve pra minha rainha, minha mãe, Regina. Todas as mães aqui, a gente sempre para o programa, faz aquele momento especial. Um beijo, Regina, e obrigado por aceitar que seu filho fume aí. E espero que você esteja fumando com ele aí, assistindo nosso programa. É isso aí. Olha, ó, Brandon, Brandoa, pessoal de Anápolis, Goiás, o Mikael Lacer também, tá sempre aí. É, o Gui que tá sumindo de mim, tá falando aí, o Mikael Lacerda, falou que você não aceita mais ele aí. Ô, meu querido. Miros Sindice, deve ser isso. Um salve aí, Habib. Outro pra você, meu querido. Manda um abraço aí pra minha prima, pro meu vício Thelma e Wilson. Fala você, liga esse microfone. Aqui é ó. Pra quem, Thelma e Wilson? É, um beijo pra ele. O Xane está mandando um beijo aí pra vocês, é isso aí. Pra quem mais? Lívia e Vitor, deixa eu ver aqui. Lá do sul de São Paulo, Jardim Caraí também, o Gerson Lima. Giza Gislene, pra mim! Giza, um beijo grande pra você. Pra você. É a neguinha da Thunder. O Xanes é que tá mandando falar. Processo contra ele, tá? É isso aí, sempre junto aí. Hoje demorou, hein, pra comentar aqui, hein? Tava na balada, né? Ou tava vendendo Thunder? É isso aí, deixa eu ver aqui no e-mail pra terminar. Já tá. Você fala aí, meu. Você me dá um toque quando volta, hein? Cadê o pegador grande? Vamos pegador grande. E lembrando, galera, enquanto tá chegando aqui o salve, chegando promoção, não sei o que e tal. Só lembrando, tá? O segundo bloco é pergunta aleatória pros convidados aí. Vocês mandem à vontade enquanto eu encho minha caneca aqui. Quem quer cerveja aí? Tem meia lata aqui? Eu já. Então toma. É isso aí. Bruno Pagnan, então calma aí, agora você vai esperar eu ler esses quatro. Bruno Pagnan, salve Vila, manda um abraço pra todo mundo aí, pra galera de Várzea Paulista e Jundiaí e região, é nóis. Caio Freire, manda um salve pra galera, pro Fernando Lima, pro Uglishley, não sei ler esse nome, taradão da autoescola. Eita, avisa o Xanes que tem que rolar as duas maçãs de Brasília de novo. É o Caio Freire com Uglesley, sei lá como é que fala. Já sabe, é isso aí. Rancés mandando um salve para todos que querem melhorar o mundo arguilheiro, é isso aí. Guido Júnior, manda um salve para a galera de Jaraguá do Sul, que está crescendo cada dia mais nessa cultura. Faço de suas palavras as minhas, realmente é revoltante toda essa ganância e falsidade do mundo arguilheiro. Um abraço, salve aí para... Aí eu vou deixar para o Xanes, e o Xanes é que manda o salve aí. Fui, galera. Deixa eu molhar o bico aqui enquanto o Xanes comanda aí o programa. É isso aí, rapaziada. Voltamos aqui com o segundo roche do nosso programa THT, o The Hulka Time, todas as terças-feiras para vocês aqui ao vivo às 9 horas da noite. E vamos aí até onde Deus permitir a gente. Isso aí. Agradecer demais aí sempre a audiência de vocês. Sabe que fazer um programa desse não é fácil, não é para qualquer um. Então, tamo junto. Fazendo sempre o melhor que a gente pode aqui para vocês. E é isso aí. Voltamos do intervalo aqui. Eu já falei, já dei a dica do cofrinho, do THT. Diga. Deixa eu só falar. Eu preciso aí, por favor, escreve em algum lugar que eu não sei qual que é o objeto. Porque você vai perguntar se alguém ganhou, né? Como é que eu vou ler os e-mails? Eu não sei. Ô, caralho, mano, você tava onde quando eu falava? Você tá de brincadeira comigo? Ô, faz favor, levante-se e retire-se do recinto. Dá licença. Tá que pariu. Tchau, galera. Tchau. Ô, galera, pra quem não sabe, quem ganhar vai receber uma ligação minha. Eu vou ligar ao vivo no final do programa. Não fala quem é que ganhou, se eu não sei. Mas calma, cara, eu vou te falar. Isso daí é assuntos internos. Escreve, não fala. Porque, isso é assuntos internos. Senão amanhã tem um monte de plateia aqui, ninguém começa a falar. A gente vai sortear, caralho. Ah, vai? A gente vai sortear o nome de alguém que mandou o e-mail. Você vai deixar pro último pra eu selecionar todo mundo que falou. Filhão, eu tenho um programinha aqui, caralho. De quem que é o e-mail, tua puta? Não sei, tem uns. Ah, você tá com o e-mail aí aberto? Ah, caralho, você tá de brinques comigo, hein? Então eu vou fechar essa merda. Tá de brinques tá comigo. Já, né? Você tá me tratando tão bem. Não sei o que acontece. É por causa de R$50, né? É. Vendido. É isso aí, rapaziada. Vamos lá. Voltando no intervalo aqui. Todo mundo sabe que o segundo intervalo é exclusivamente nossos queridos convidados aqui de hoje. Estamos com o Guilherme Vieira e o nosso querido Neto, diretamente lá de Mairiporã.
É isso aí, vamos lá, vou passar primeiro a palavra para o nosso querido Neto. Vou pedir para ele falar um pouquinho da história dele aí, de como ele começou a fumar, de tudo que ele vem passando aí. E vem passado, vem passando, vem passado, vem futuro, vem presente, vem tudo aí, né, Netão? Vamos lá. É isso aí, eu e o Xenes a longa data aí já. Bom, galera, para quem me conhece sabe que a galera da região ali interior, Atibaia, Mairiporã, Bragança, Perdões, Piracaia, tô disposto ali, tô sempre com as portas abertas, ajudando todo mundo. Tem a lojinha lá, a Essência, dá um salve aí pra galera lá, todo mundo, Xuxo, Vani, o Renan, o Rauan de Franco da Rocha, o Felipe de Piracaia, a galera que sempre tá presente lá. E é isso aí, eu tô ajudando todo mundo lá sempre, assim que novidades, produtos, dúvidas, qualquer coisa, eu tô sempre lá. E é isso aí, galera, tô à disposição. Todo mundo que me conhece sabe aí que assim que possível eu tento atender todo mundo, tento dar satisfação para todo mundo, mesmo com o tempo corrido, mesmo com um monte de coisa, a gente está sempre lá. E é isso aí. Vamos lá? E agora eu vou passar aqui pro nosso amigo Gui, ele vai dar as considerações dele aí também, mandar os abraços dele. Outra coisa, Spider, safado, me deve uma, hein, meu? Você falou que ia estar aqui hoje comigo, hein? Bom, vou mandar um salve aqui pra galera. Vou dar uma de Spider aqui. Abriu o espaço dos meus salves. Primeiro vou esclarecer aí o que o Lacerda abriu. Foi que eu ter sumido. Meu, comecei a fazer pós-graduação. Uma parada é muito louca, é correria, velho. É texto aqui, texto ali. Tem que ler pra caramba. Então eu peço desculpas pra galera que eu conversava bastante, que agora eu dei uma sumida. Mas à medida do possível eu vou estar sempre ajudando e conversando com a galera pelo Facebook. Vamos lá, mandar um abraço pra Aline, pro Brunão, pra galera do MacTube, que sempre sexta-feira tá lá e dá maior auxílio, Bruninho, Biel, Alan, todo mundo. Agradecer o Xanes também pela oportunidade de estar aqui hoje, o Vila, que a gente sempre tá conversando e sempre, quando possível, atirando em todo mundo no Facebook e dando vários bans. Geralmente a gente tá mais rindo do que outra coisa. A gente ri demais, velho. Porque assim, né? A gente conversa pouco sobre arguile, né? Quando a gente tá junto. Nossa, né? E assim, e é engraçado a atitude que a galera tem quando a gente dá um ban. É muito, muito. É de uma certa forma engraçado. É triste às vezes, mas é engraçado. O jeito que as pessoas levam isso é legal, divertido. E a gente vê que muitas. Ajudam a gente e colaboram, marcando a gente em post que tá irregular. Bom, galera, eu queria ter falado um negócio pro Vilarino aí, não tive a oportunidade de falar para ele, mas primeiro eu gostaria de parabenizá-lo pelo texto. Acho que existem coisas que falar ao vivo, falar no ar é muito gratificante. Algum tempo atrás eu conheci um cara, não vou nem citar nomes aqui, mas eu acho que ele vai se lembrar. Tem muito homem nesse meio do arguilha aí, mas tem muito homem online. Não tem nenhum homem que chega assim na sua cara e fala, meu, tá errado isso, tá errado aquilo, meu produto é melhor que o seu, meu produto é inferior que o seu. Mas ele só fala isso aí na internet, sabe? Ele não tem coragem, talvez, de olhar pra você e falar, não, meu produto é melhor que o seu. O mercado hoje tá amplo, ele tem mercado pra todo mundo. Só que o homem, de chegar e trocar uma ideia, de chegar e pedir opinião, de chegar e falar, pô, seu produto é legal, existem poucos. E pela internet é muito, muito, muito fácil ser homem. Difícil é olhar na cara da mão ali, a tapa, e falar assim, não, você tá de parabéns, seu produto é fera, não, você tá de parabéns, você conseguiu atingir um público. Adorei aí o comentário do nosso amigo, que eu não lembro nem o nome dele aí, desculpa. Mas a iniciativa que o cara teve de fazer uns panfletos e divulgar na cidade dele em relação à cultura, o Lacerda, parabéns aí pela sua iniciativa. Todo mundo do meio, se tivesse um pouco dessa conscientização aí, com certeza o mundo do arguile seria muito, muito melhor, cara. E é isso aí, esse meu amigo... O André tá perguntando, qual o nome da loja do brother aí? Porra, não, cara. Já que perguntaram, eu vou jogar agora aqui, eu ia jogar mais pro final, né? Mas vamos lá, já vou jogar aqui. É merchan, eu não posso fazer, velho. Não, merchan é aqui, sim. Aqui você fala o que você tá quiser, aqui, meu querido. Vamos lá, Essência Mairiporã, Rua Coronel Fagundes, 36. Só mais uma coisa, eu não queria fazer merchan, cara. Eu tô aqui hoje como amigo do Xanes, como amigo do Vila, como amigo do Gui, que acabei conhecendo hoje. Meu querido, amigo, cada um divulga. Eu faço, eu tenho prazer em divulgar você, meu querido. Fico feliz, isso aí não é merchan, feliz. Não. É isso aí, eu tô junto aí, galera, mais uma vez. Desculpa aí a galera que esqueci de agradecer meu apoio, o Juninho,
o Biel, o Julião, o Tinho, estão sempre junto lá, valeu de novo. E é isso aí. Vilarino, sem comentários pelo seu post, espero foto de todo mundo aí com papel higiênico sim, revoltado sim, sabe? O protesto é esse, não é quebrando, não é xingando, não é ofendendo, o protesto é esse aí. O protesto é com palavras e com atitudes, e não dando, é com gestos. Dando a cara a tapa. Show de bola, cara. Você ganhou meu, cara, minha consideração. É, capaz de não participar mais de encontro por causa de o pessoal querer me bater, né? Não, mas você pode ficar tranquilo, se eu e o Xane estiver junto, ninguém vai chegar perto de você, fica tranquilo. É isso aí. Aqui não é Ratatouille, não. Galera, tem que abrir aqui uma pausa aqui, porque, meu, galera, tá todo mundo perguntando, ó, vou falar... A última vez que a gente vai falar do cofrinho. Não, não vou falar. Eu vou te cortar. Não vai. Se você falar, eu vou te cortar. Deixa eu explicar. Não, eu já expliquei uma vez, mas vou explicar de novo. O cara mandou uma pergunta consciente. Depende da pergunta que você vai responder. Vamos lá. Cala a boca. Vamos lá. Depende da pergunta. Eu desligo aqui, ó. Depende da pergunta. Ele perguntou: o objeto da caixa é só ligado ao arguile? Eu falei que era tudo. Não, é tudo. E outra coisa: não adianta vocês me mandar a resposta. Vou deixar bem claro, vocês estão mandando telefone e a gente vai ligar no final do programa. Se você responder e tiver certo, você ganha. Não adianta mandar a resposta. Ô Vila, eu não quero que fala, porque eu falei bem claramente. Eu sei, pra todo mundo entender. Foi a primeira vez que tem gente que chegou agora, então já dei a explicação. Por isso mesmo. É pra... Tá, vamos. Vamos lá, então vou passar a bola pro Neto de novo, que ele não respondeu minha pergunta, né? Fala aí, qual? Vamos lá, não é nem pergunta, agora o segundo rocha é de vocês, eu quero que você conte a tua história aí, tudo que vem acontecendo, que já aconteceu com você e do Arguile. É uma pergunta rotineira aí, primeiro, fuma muito tempo, também tive influência árabe nessa história toda, acabei conhecendo alguns primos aí da vida, então fumo primeiro devido à cultura, devido à tradição, tenho meu Arguile lá montadinho no Duas Maçãs. Tem muita gente que critica, pô, Duas Maçãs, meu, não desce. Cara, a cultura começou aí, cara. Se você tiver a oportunidade de conhecer, de saber como usar o carvão vegetal, o arguile feito para aquilo, a mangueira feito para aquilo, é show de bola. Lógico, é show de bola, é animal. O meu amigo Rubinho lá de Foz do Iguaçu, recentemente estive lá com ele, ele montou um roche tradicionalzinho para mim lá, achei animal. Então começou daí. Daí para onde estou hoje, como lojista, como conhecedor do arguile, lógico que eu não conheço tudo, porque é impossível conhecer tudo desse mundo, é um mundo que a cada dia lançam produtos novos, a cada dia tem coisa nova no mercado, mas eu tenho um certo conhecimento, até mesmo por curiosidade. Lógico, trabalho com isso hoje, mas eu também corro atrás disso aí. Então fumo há muito tempo, fumo, sei lá, 15, 16 anos, fumo desde os meus 17, tenho 32 anos de idade. Como eu disse anteriormente, aí, recentemente passei por alguns exames, não detectou absolutamente nada. Sou esportista, pratico muito esporte, não tenho dificuldade nenhuma nos meus esportes devido ao arguile. Meu amigo Gui respondeu anteriormente aqui em relação a vício, não vício. Cara, é muito particular esse lance de sou viciado, não sou viciado. Eu fumo arguile todo dia, ou melhor, todas as noites. Meu arguile fica do lado da minha cama. Eu fumo arguile toda noite. Nem que seja para puxar 20 minutos ali, é o meu momento, é minha hora, aonde eu deito minha cabeça no travesseiro, onde eu me desestresso, onde eu penso na minha vida, onde eu penso em tudo, é ali. E é isso aí, galera. Espero que vocês façam o mesmo também. O arguile é feito nesse intuito, em relaxar, em pensar. E é legal pra caramba, cara. Sabendo fazer, sendo bem feito, tendo as pessoas legais ao seu lado, é um baita hobby mesmo, cara. Eu vou... Isso aí, respondi agora, Xane. Aí sim, mandou bem. Posso ler um comentário aqui? Vamos lá, Xane. Depois então, vamos passar a bola pro Gui. Eu vou ler um comentário aqui, vou voltar um pouco e depois você volta. Do Rafael Dalabona. Estamos na loja hashtag só carbura tabacaria Gaspar, que vai patrocinar a gente, aumentei a hashtag. Entendeu? Aqui assistindo The Roca Time e estamos fumando em dois arguiles em cinco pessoas. Todos revezam a mangueira e com certeza sem pôr piteira. Isso é besteira. E amigos e todos. Amigos e todos sempre foi assim. Bora fazer fumaça, galera. Rafael, como a gente sempre disse aqui, o nosso programa aqui é totalmente imparcial. É a sua opinião. Eu não concordo com isso. Tá? Mas é sua opinião, respeito e, meu, bora lá. É só uma... Eu tive recentemente com a galera do Só Carbura lá, show de bola, molecada, meu, sem comentários, sou fã de vocês já.
E o Xane está esperando o e-mail de vocês aí com a contribuição, com o patrocínio. É isso aí. Foi prometido para mim lá, hein, meu. Quero ver vocês se apresentarem nessa aí também. Espero vocês aqui um dia também, pô. É isso aí, galera. Sou o Carburo. Espero todos vocês aqui ao vivo no THT. É só mandar e-mail para mim aí e vem para São Paulo, né, galera? Vamos lá, vamos curtir. É isso aí, Gui. Agora a bola é tua, rapaz. Segue o jogo. É, repete a pergunta aí, velho, por favor. A pergunta da tua vida, irmão. Ah, da minha vida, velho. O que você velho, quer, velho? Não, o que você quer, não. É, relatiça aí. A sua vida do Arguile, como você começou, tudo isso aí, então, velho. Como eu falei, comecei com 16 para 17 anos, aquela curiosidade e tal, festa, amigo, a gente acaba conhecendo por esse intermédio. Comecei a pesquisar, me inteirar e fui até a raiz. Quanto mais eu pesquisava, mais eu gostava dessa cultura, desse ramo e desse meu hobby. Eu levo muito a sério, que a galera pode perceber aí, às vezes eu abro algumas discussões e como Vila, acabo tendo uma opinião muito forte em certos pontos. E assim, nada como a gente ter o conhecimento e o domínio sobre o que a gente faz e o que a gente gosta. Não digo domínio pleno, porque ninguém nunca sabe 100% de tudo. O Gui, é aquilo, contra fatos e dados não há argumento, né, velho? É isso aí, sabendo argumentar, sabendo conversar, meu, você vai longe. Bom, depois disso, fui pesquisar além de fóruns brasileiros, quanto fóruns gringos, e é onde eu acho que tem mais informação, é informação bruta. É aquela informação que você entra hoje de manhã, hoje à noite já tem outros tipos de informação. Aquilo que você já aprendeu de manhã é algo relativamente, entre aspas, do passado, mas são coisas que dá para você aplicar no futuro, na atualidade, e explicar para seus amigos que estão começando também. Assim como meu amigo e a namorada dele, o Bruno e a Aline, eles abraço. Gostavam. E assim, eu acabei influenciando um monte de gente e de certa forma eu fico feliz. Não pelo fato de eu levar isso a eles, mas pelo fato de eu ter conseguido ensinar o que a cultura representa para mim e para eles, acabam sendo a mesma coisa. E não só eles, também como o japonês lindo, Hideo, que o Xanes também gosta, que dá uns amassos nele. E assim, meu, é o que eu costumo falar. Arguile e amizade são duas coisas que eu sempre prezo. São duas coisas que sempre estão juntas, que sempre são conciliáveis e sempre vai estar na minha vida. Eu também, já abrindo de novo aqui os agradecimentos, eu queria agradecer muito minha namorada, teve muita paciência, no começo ela também não gostava muito, mas com o passar do tempo ela viu o que era e viu o que representava para mim, e ela também começou a gostar e tá apaixonada até hoje também. A gente já tá há 4 anos juntos e são 4 anos de amor e fumaça. Valeu. E assim, eu só tenho que agradecer, meu, a todo mundo que eu conheci, a todo o conhecimento que eu tenho hoje. Eu devo as amizades que eu tive e formei devido ao Arguile, desde, sei lá, desde quando eu comecei mesmo, lá nos meus 16, 17 anos, eu acumulei muitas pessoas que eu considero demais. E isso é fogo, velho. E assim, meu, Fala que eu sou irmãozão, caralho, porra. Você é irmãozão, né, velho? Assim, a gente vai acumulando aos poucos, vai indo, e cada dia agregando mais. E uma pessoa que um dia, tipo, eu não imaginava que eu pudesse ter o contato que eu tenho com ela hoje. Uma delas é o Xanes, outra é o Vila. Tem também o Zag, meu. É um cara que eu, tipo, gosto pra caramba. No começo eu torci o nariz. Manda um abraço pro Chewbacca, senão assim, ele fica triste, velho. O Zag, ele é foda, velho. Ele é foda, ele no começo, mano, ele me irritava com essa parada da carência. Mas assim, meu, com o tempo ele foi ganhando e conquistando a amizade, tá ligado? E é um cara que toda sexta-feira sempre tô com ele e é indispensável, tá ligado? É uma pessoa que, tipo, te faz dar risada com as besteiras que ele fala, tá ligado? E então, tipo, o que eu falo, é a risada, a Arguile e a amizade, velho. É muito bom isso. É isso aí, Gui. Já dando Jesus, gancho aqui, que você tá com o microfone na mão. Aqui tá bombando, hein? Fala um pouco aí sobre a Arguile que você tá fumando pra gente aí. Meu, eu vou dar uma levantada aqui rapidão, segura aqui, por favor. Eu vou mostrar pra vocês, tô fumando Lemon Mint. Vai, vou trocar a câmera pra você. Troca aí, por favor. Vamos lá, aí. Tá aí, ó. Lemon Mint, certo? Da Arguile. Meu, um fumo que eu gostei pra caramba. Ele me remeteu um pouquinho a questão da Fumari,
ela tem uma refrescância legal. E o gosto do limão você sente logo quando você solta, assim. Pra mim é como já foi dito. O gosto da argelina é muito presente, é algo que te faz... Que quem gosta de fumaça, meu, vai satisfazer 100%. De sabor também, é um negócio absurdo. Pra mim, é um fumo que eu sempre tenho, tô procurando comprar. E variação de sabor é uma coisa que, meu... Eu não imaginava que ia ter alguns sabores como... Russian Coffee, se eu não me engano. Meu, White Russian. White Russian. É. Meu, aquilo ali é puta que lá merda, é sensacional. Eu gosto muito, demais. É isso aí, rapaziada. Então, já que temos as considerações, tá bombando aí, aqui, hein? Vamos lá, Vila. Então, você olha a tua pauta aí, que é hora de você ler mensagens, meu querido. A gente tava falando da Geline aqui, como é um programa ao vivo, a gente lê tudo que chega. Pra quem não sabe, assiste o programa anterior aí, vai saber do que eu tô falando agora. Tá, o Wellington César mandou aqui pra gente o caso do peso da Geline. Sobre o caso do peso da Geline, tá? Só relembra. Foi ele que fez a reclamação que tava vindo pesos alterados, tá? Eu não vou entrar muito em detalhe. Quem quiser, clica lá na página do THT, tem todos os programas no YouTube e tal, dá pra vocês verem tudo. Rubens Bueno foi bem atencioso comigo e me mandou uma essência como desculpas do erro, que pode ter sido do lote, mas deu tudo certo. Obrigado por tudo, Wellington César. Então, assim, eu gosto de falar isso. Desculpa, galera. Principalmente porque o feedback foi rápido, tá? E aqui eu tenho que parar de novo, eu tenho que mandar dois beijões, posso? Diga. Uma... é para Daiane Leite. Um beijo, minha querida, assistindo aí com a gente. E o outro, adivinha para quem é? É uma mulher. Adivinha quem é que tá aqui com a gente sempre? Tatá. Thaís Sandrini. Ela mandou aqui já... Guilherme, já pega o microfone já. Que isso te envolve, como você tá no blog do Tio Bob. Que esse mês está voltando. Com certeza. Né? Com certeza. Então vamos lá. Boa noite, meus queridos. Minha pergunta é o seguinte... Desculpa. Beijo, Thaís. Boa noite, meus queridos. Minha pergunta é o seguinte. Até que ponto é positivo ter grupo com muito mais de 10 mil pessoas? Tá ouvindo? Não, repete, por favor. Vou repetir a pergunta para Thaís. Não, mas calma aí. Então eu vou te cortar antes, para ele não esquecer. Segunda dica do nosso... cofrinho aqui do THT, nossa promoção do cofrinho THT. Segunda dica, faça um suspense ou falo logo, Vila? Joga a segunda dica. Vamos lá. Ó, mas não dá dica muito fácil, que já tem gente acertando aqui e a gente vai ligar pra casa da pessoa, né? Pra pessoa. Pra casa, não, pro celular. Pro celular. Se mandou, for fixo. Pode ser também. Se atender. A segunda dica é. Vamos lá. Para não dar uma dica muito fácil também, né? Tem cheiro. Legal. Não é fedor. Tem cheiro. Tem cheiro. Não precisa explicar a dica. Pronto. Senão vira baderna. Segunda isso aí. Dica do cofrinho do THT. Tem cheiro. E eu vou mudar essa parada. Eu vou começar a colocar coisa aí que tá muito fácil. Tá muito fácil isso aí. Calma, primeiro, filho. Eu já sei. É claro que você sabe o que te falei, caralho. Falou? Que o Alzheimer chegou aqui, ó, parou. Deixa vamos eu ler a pergunta, então vamos lá, continua. Não, briga comigo de falou, Fê, um abraço. Tchau, tchau. O pessoal tá indo embora aqui, galera. Então a gente tá dando tchau. Não liga não, é que as câmeras não estão pegando aí, que a gente tem uma plateia aqui que ajuda a gente sempre aí. Vamos lá. Boa noite, meus queridos. Mandar pra você, Guilherme. Morou, boa noite. Minha pergunta é a seguinte. Até que ponto é positivo ter grupo com muito mais de 10 mil pessoas? Sendo que, infelizmente, quanto maior ele é, maior é a bagunça e as confusões. Bom, as vantagens de ter mais de 10 mil pessoas dentro de um grupo, eu acho que a gente pode pôr como infinitas. Porque assim, a gente nunca sabe o que o outro vai ter para nos oferecer. Então, quanto mais informação a gente trocar, quanto mais informação a gente tiver, mais completo vai estar o nosso mundo do Arguile. E em relação a vamos pôr como desvantagens, é aquilo que você já disse.
A bagunça com certeza vai acontecer. Sempre vai ter aquela meia dúzia da banda podre, que eu costumo falar, que são pessoas que estão justamente para tumultuar e para causar. E não me vangloriando ou vangloriando o Vila ou qualquer outro administrador de qualquer grupo que for, é assim, tendo pessoas certas e corretas para poder corrigir determinados erros, eu acho que a gente vai conseguindo, limando e deixando cada vez mais perfeito o grupo, sempre aperfeiçoando. E isso é algo que eu peço sempre, a colaboração de todos. Assim como a gente tem lá no blog do Tio Bob, eu vejo no Narguile Club ou qualquer outro grupo de Arguile, são pessoas que nos mencionam, que nos citam em posts irregulares, como eu já havia comentado anteriormente. E assim, eu sou muito grato porque... Isso ajuda muito. Demais. Isso é uma ajuda que é puta que pariu, é sensacional. Você quer se sentir fazendo parte daquilo, colabora com isso, que vai ser uma colaboração sensacional, além de trazer informação para dentro do grupo também. Então assim, quanto mais pessoas nos ajudar, quanto mais pessoas fazer esse controle com a gente, mais perfeito, mais perto da perfeição a gente fica. Eu sei que a perfeição é algo que a gente pode que eu posso estar colocando aqui, pode se soar muito arrogante. A perfeição segundo os nossos padrões. Sim, cada um tem o seu padrão. Segundo as nossas regras, impostas dentro de determinados grupos, cada um tem suas regras. Então, assim, a dica que eu dou para todos. Teoricamente, todos são colaboradores, certo? Porque todos podem nos mencionar, todos podem nos ajudar a fazer esse controle, essa moderação de grupos, né? Então, assim, quanto mais pessoas nos ajudarem, mencionarem imposto regular, mais a gente vai poder deixar o grupo mais legal, mais dinâmico, voltado realmente à cultura e não à zoeira. Mandar uma pergunta aí do Vitor Soares. Manda aí pro Netão aí. É o Fê. Desculpa, é que o nosso amigo que tava aqui, o Fernando, saiu com o carro dele aqui. Eu não sei se chegou o som aí para vocês, mas ele saiu com... ele tem um carro turbo, Jesus amado. 50 mil quilos de turbo. Então vamos lá. Tá nervoso. Mandar duas perguntas para você já para emendar aqui, porque o negócio tá bombando demais. É Vitor Soares, 507. Ele falou vocês, eu vou colocar para você. Como você começou no mundo do Arguile em relação à qualidade de fumo, carvão e tals? E como eu já imagino sua resposta, eu vou emendar outra do Matheus Uriano. Pergunta por que os fumos de maçã não tem gosto de maçã? Complementando, tem gosto de anis. Vamos lá. Bom, primeiro, o fumo de maçã é devido à tradição. O melhor fumo de maçã, que infelizmente a gente não acha muito de boa qualidade aqui no Brasil, porque infelizmente ele já vem com lote meio antigo e tal. Mas o fumo de maçã melhor, na minha opinião, seria o fumo da Nacla. Ele é o fumo, seria mais molhado e tal. O porquê eu não gosto? A tradição deles é fumar fumo de maçã e tem o anis. O anis, ele é tradição, o anis, ele é tudo isso que a gente já englobou aqui no programa, entre aspas, e não adianta a gente querer abrir uma pauta sobre isso que a gente vai ficar falando o programa inteiro. Mas é coisa de tradição, só para quem gosta, para quem curte mesmo, para quem conhece um pouquinho da história já sabe do que se trata. Então, o gosto da maçã é relativamente esse aí. Existe um fumo turco, eu não me recordo a marca, que ele não tem adição de anis. Ele é um fumo sensacional, assim como o fumo da Masaya também tem bem pouco anis, tá? Já dá para ter um sabor um pouquinho mais presente da maçã, tá? Então, a primeira pergunta foi essa, que na verdade era a segunda. A primeira pergunta em relação a tabacos, prêmios, etc e tal. Isso vem de uma curta data, né? Isso partiu para mim de uns 3 anos para cá, principalmente. Então, adesão aí de alguns sites americanos, principalmente. Então, você tinha cartão de crédito na época internacional, você conseguia comprar isso aí e acabou conhecendo. Hoje, no mercado, a gente já consegue encontrar, sei lá, 4, 5, 10 marcas desse fumo prêmio. Na minha opinião, nem sempre os fumos prêmios são os melhores. Hoje, a gente tem no mercado aí a Masaya, que, na minha opinião, tem fumo tão bom quanto fumo prêmio. A gente também tem fumo premium, como a gente acabou de falar da Argeline aí, que o custo-benefício é mais baixo que os outros tabacos. Em relação a preço, tá na sua cidade, não sei se tem, na cidade mais próxima talvez deva ter.
Mas você consegue achar uma argelina de 250 ou 100 gramas com preço super acessível. Qual a diferença? Geralmente, esses fumos premium, eles têm muito mais melaço. Então, a duração dele é muito maior. Se você tiver um carvão um pouquinho melhor, ele vai ter uma duração sensacional. Você vai conseguir fumar aí 1h20, 1h30. Se você souber fazer, se tiver com calor, você vai fumar 2 horas. E acaba sendo gratificante até por isso, né? O custo-benefício que eu tanto falo é isso. Você não precisa... Nem sempre a coisa mais cara vai te dar o prazer de uma boa sessão. Então, faça suas misturas, invente, tente. O arguilha é isso aí. O arguilha é você inventar, é você inovar. Faça diferente. O Vilarino hoje fez diferente aqui, cara. Então, quer dizer, o legal é você fazer isso aí. O mundo do arguilha está aberto. Ele é um mundo amplo. Então, serve para você fazer as suas técnicas, serve para um monte de coisa, né? Então, é isso aí, galera. Eu conheci o Fumo Premium há uns 3 anos. Para mim, foi inovador porque o gosto é muito mais presente. Estou muito feliz com o que tem no mercado hoje. Eu fumo por gosto, eu fumo muito Argeline. O meu amigo Gui comentou do White Russian. Para mim, é um dos melhores fumos que existe no mercado hoje. Muito top, pra caralho. Fiz uma review em Foz do Iguaçu do Citrus Mint. Cara, é absurdo. O gosto daquele fumo é muito presente, é delicioso. Chega a dar, sabe, dá vontade de fumar todo dia aquele. O Pineapple também deles é animal, né? Mais conhecido como abacaxi pra galera que não manja muito do inglês. Não deixa nada a desejar pro Ruca Fina de abacaxi, que todo mundo sempre falou. Que isso, dá de 10 a 0, cara. Eu também gostei. Certamente. Eu também gostei. O cheiro é animal, o gosto é animal. O problema é que é isso aí, você não consegue parar de fumar. Ô, Netão, e eu aconselho comprar o de 750 gramas, cara. Eu não sei porquê, galera, isso já vem de algum tempo. Quem fuma, que tem conhecimento bacana, sabe que quanto maior o pote, eu acho que mais presente o gosto. Eu não sei explicar. Talvez seja porque fique mais concentrado, mas é fudido. Será que não é adição de melaço? A quantidade de melaço que você tem em 750 gramas. Eu acho que não, porque deve ser tudo a mesma fabricação, só que por causa de ficar mais fundo. Eu acho que é mais concentrado. Sei lá, isso aí quem pode falar pra gente é o Rubens, né? É Rubão, manda pra gente por aí que o respaldo. Por que o de 750 gramas? 50 é mais presente o sabor. E agora, desculpa já te interromper, que eu vou ter que mandar aqui pro Chanes aqui. Vou mandar duas perguntas enquanto eu vou lá de novo ali atrás. Não é duas perguntas não, agora minha vez. É duas perguntas pra você. Desculpa. Ah, pra mim? Tá, ele quer falar você. Do cofrinho, pô. É, Rafael Rangel, ele pergunta: vai rolar o resultado da promoção do logo do Golem hoje? E aí eu já pergunto aqui que eu já me perdi já, putz grilo, viu? Vamos aí, Vila, vai, 1, 2, 3, respira. Mano, é o alemão. Empurra aí pra pegar no tranco, velho. Vocês estão me zoando. Ah, não, é aqui mesmo, calma aí. Caralho, o alemão te pega forte, hein, fio? Não lembro, fala aí, continua aí. Vai. Desculpa, eu perdi a pergunta. Mas fala véio. O quê? Se vai sair a promoção hoje. E tinha mais uma, meu Deus do céu, onde que foi parar isso aqui? Tá bom, então você vai no banheiro bem rápido que eu preciso voltar com o cofrinho, velho. Mas já vai ligar? Já agora, opa! Então, meu, você vai fazer o sorteio ou eu que vou ter que procurar aqui? Não, vamos fazer o teu programinha aqui, caralho. Ah, tem programa. Vamos lá, galera, é isso aí. Então, você é um garoto de programa, então. Que mandou a pergunta aí. A promoção do Golem é para Thunder, ou seja, vai ser na página da Thunder, no grupo da Thunder. Não vem muito ao caso a gente fazer no THT. Se fosse algo casado com o THT, a gente falaria, mas do contrário não. Futuramente não, a gente está com uma promoção perdão, sobre não, junto com o THT, que é para você ter que curtir a página do THT também, facebook.com/THTOficial, que é um kit de arguile, tá? Se eu não me engano, me perdoe se eu não lembrar direito agora, vem fumo, carvão, um furador, um arguile com duas mangueiras Thunder Clear, um Host Golem, vem um setup bacana aí pra você. Então dá uma olhada lá na página da Thunder, no grupo da Thunder, que isso é uma parceria com a gente do THT, certo? Então é isso aí, galera. Mandar um salve aí pra querida Giza, que é a vendedora
da Thunder aí, que ela mandou um salve pra mim aqui. Vou dar mandar um beijão especial pra ela aí. É isso aí. Então vamos lá. Chegou agora. Posso só falar, eu lembrei o que que é. É porque o Alzheimer foi e voltou, entendeu? Eu quero só agradecer aqui, deixa eu ver se eu acho aqui, ao Renan. É que você não estava aqui, você nem sabe do que foi, mas dá o meu depoimento. Diga. Agradecer aí o Renan Franulovic. Gente finíssima aí, camarada nosso, pô. E o Yuri Lopes aí, que já postaram fotos aí com a hashtag Não Vou Me Calar. É isso aí, galera. Vamos continuar aí, que isso aí eu espero que todo mundo esteja junto. E eu tenho uma pergunta pra você primeiro. Não, chegou agora. Agora chegou a hora. Chegou a hora. Mais uma pergunta pra deixar mais no suspense. Vamos lá, então. Eu vou perguntar aqui pro Netão. E depois já passo pro Guilherme já e a gente volta com isso aí. Do sorteio do cofrinho. E eu queria saber, Netão, uma curiosidade que eu vi um post aí, um cara vendendo. Por que que você acha, ou o que que aconteceu, que sumiu as essências da Samara? Da Samara? Bom, primeiro eu acho que foi o preço, né? Preço, acho que já começa por aí, que... Eu sou que nem Faustão e Jô Soares. Pode falar. Interrompo mesmo. O preço, quando você fala, posso estar enganado, mas você está falando preço-qualidade. Preço-qualidade e preço final. Comentei hoje até um pouco antes da gente escolher o tema de pauta aí, em relação a produtos, tá? Deixei bem claro já para o Chanes e para outras pessoas que são fabricantes a minha indignação em relação a preço. O produto nacional não tem necessidade de ter o preço lá em cima como a gente vê no mercado hoje, tá? Essa é a opinião minha, quem quiser me criticar, ou os poucos que me criticam em relação a isso, que são poucos mesmo, que já até tá explícito isso, sabe a minha opinião. Não vou me calar também em relação a isso. E segundo é o seguinte, um pouco antes de entrar a segunda parte do programa, a gente estava comentando aqui, eu e o Vilarino principalmente, precisava de alguém forte para trazer essas coisas. Infelizmente a gente não tem isso. Então a Samara talvez tivesse alguém para investir nesse tabaco no Brasil, com selo de Anvisa, com poder mesmo, você teria esse tabaco hoje no Brasil. Mas infelizmente é tudo muito caro. É tudo muito inviável. Então, na minha opinião, a Samara, como algumas outras marcas de fumo premium, sumiram do mercado devido a isso. É o preço. Quem trouxe acabou pagando X e cobrou Y. E aí não caiu no gosto da galera, porque em vez dele pagar sei lá quantos reais numa Samara, é lógico que o cara vai querer fumar um Tangiers da vida. É muito mais ostentação, é muito mais para o cara chegar e fumar um Tangiers on Kenimite do que fumar a Samara. E o preço é quase a mesma coisa. Tudo bem, não é todo mundo que tem um cartão de crédito internacional para chegar lá e comprar um Tangiers e comprar alguma outra coisa. E o Samara, o preço que veio para o Brasil veio muito alto. Então, na minha opinião, a Samara, como alguns outros fumos prêmios que a gente quase não vai ver mais no Brasil, se dá por conta do preço. Tá? E de contrapartida, assim, hoje a gente já tem fumo no mercado que o preço... Eu posso usar até o nome Amazaya, o preço é muito bom. Então o cara talvez esteja desempregado, o cara gosta da cultura, gosta da tradição do arguile, gosta do hobby, não vai pagar 100 e cacetada num fumo da Samara e vai pagar 12, 13 pau num fumo da Amazaya. E a Amazaya hoje você encontra em qualquer canto. Então falta essa galera de centímetro, essa galera de grana chegar e trazer isso pro Brasil e chegar e colocar lá o símbolo da Anvisa. Né? Então, na minha opinião, o que aconteceu com a Samara, talvez pro futuro a gente vai encontrar com outros tabacos aí que a gente tem no mercado hoje. É isso aí. Vai! Se eu te interromper agora, você me mata. Você dá pancada, rapaz. É isso aí, rapaziada. Eu vou conversar aqui, 15 segundinhos em off com o Vilarino, só pra gente sortear aqui no nosso programinha que a gente tem aqui de sorteio então, com o e-mail. Enquanto a gente conversa em off... Guilherme, dá sua opinião sobre a Samara aí, por que que sumiu do mercado, enquanto eu e o Chanes aqui vamos em off. Meu, é o que já foi dito. Questão de custo-benefício, pra mim, não compensava. Eu realmente comprei uma ou duas vezes, que eu me lembre, e quando a galera começou a trazer fumo e revender dentro do Brasil, compensava mais comprar uma Tangiers do que uma Samara. E é o que eu digo, o gosto... A fumaça, a duração, pra mim,
é primordial esses pontos. Acho que para todo mundo, entendeu? E era um ponto fraco que eu via em relação ao valor. Era muito para pouco, entendeu? Eu costumo falar, como já foi dito também, que às vezes compensa mais, muito mais, você às vezes comprar um pacotinho de 50 gramas do que você ficar aí se matando às vezes para pegar 250, 200 gramas. Mas assim, é aquilo que o bolso vai mandar, entendeu? Então assim, vai da pessoa. Não é ditando regras, não é determinando o que os outros têm que fumar, que é o que a gente vai ter que fazer, entendeu? Vai do que você gosta e das suas condições. E o que importa de verdade é você fumar, conversar, trocar experiência de tudo que você já viveu dentro do mundo do arguile. Eu tiro como base, um tempo atrás eu estava desempregado e com as correrias, os corres que eu fazia de freelancer dentro da minha profissão de designer, eu conseguia me manter questão de fumo, carvão, através de conhecidos, onde eu consegui um preço um pouco mais acessível, ou também comprando qualquer outro tipo de fumo de 50 gramas. Fumei Afizal, fumei Bali High, Miso. Então assim, são fumos que estão aí, não discrimino, acho válido fumar. Um Afizal mesmo, que assim, eu gosto bastante também, e quando alguém tem, eu faço questão de fumar, é o de laranja, que é o que muita gente fala, meu, é um ótimo fumo, é aquilo. O que deixa a desejar, às vezes, é a duração da sessão, que é o que muita gente sente falta. É isso aí, rapaziada. Tá aberto aí os microfones? Tá, claro que tá, então deixa eu falar aqui, porque assim, eu posso falar antes de você ligar, porque tem um delay. Entendeu? Então eu vou falar enquanto não, você fala liga. Nome, não, fala, vamos falar surpresa, nome. Vamos de surpresa. Vamos de surpresa, mas até você ligar, ele não vai saber quem é. Então vai ligando aí que eu vou falar assim, ó. O nome da pessoa que eu já perdi aqui, vou ter que achar de novo. Meu, não é, meu. Você não tem noção. Chegou quase 100 e-mails da promoção do cofrinho. Tá ligando já? Então é o Yuri. Vamos ver se ele tá online, se ele acerta. Joga no Viva Voz. Vou jogar. Vai jogar no Viva Voz aí pra ele falar agora. Enquanto isso, galera, a musiquinha do gás by Guilherme. Silêncio. Olá, tá chamando? Alô? Alô? Alô, beleza? Quem fala, Yuri? Isso. Tudo bem, meu querido? Tudo bem, beleza? É isso aí, meu querido. Obrigado pela participação aqui no THT. Você está ao vivo com toda a rapaziada. Manda um salve aí pro pessoal. Mandar um salve aí pra você, Chanes, pro Vila, Paladino do Tchubá, o Guilherme, o novo arqueiro do Tchubá. Mandar um salve pro Neto, pra toda a galera aí do THT. Mandar um salve também pra todo mundo aí que eu fiz amizade no mundo do narguilha aí. Todo mundo, cara, eu tenho tudo a agradecer, meu crescimento dentro do mundo do narguile. Comecei há 5 anos, com 14 anos fumando narguile, e hoje eu fumo com a maior qualidade possível, minha mangueira Thunder aqui sempre presente, meu experimento, e estamos fechados junto com o Vila, é isso que eu tenho a dizer, um salve pra todo mundo. Você tá, Yuri, o Vila perguntou se você tá emocionado. Quase chorando aqui. É isso aí, meu querido. Você está participando ao vivo aqui do THT. Só confere pra mim. Só confere, não. Só confirma pra mim. O final do seu telefone é 8370. Exatamente. Você é morador da cidade de Bauru, São Paulo? Isso, interiorzão. Sempre eu aí, eu acho que não conheço mais ninguém, mas. Estamos presentes aí. É isso aí, meu querido. Então vamos lá, você tem sua chance de levar 100 pila pra casa agora pra poder dar um upgrade no seu setup. Se você acertar o nosso objeto do cofrinho do THT. Beleza,
Beleza, posso falar? Vamos lá, manda lá. Ó, seguindo as dicas aqui, a primeira e a segunda que você passou, eu penso, eu imagino e eu acho que é um perfume. Ah, não, não acertou. Não acredito, Yuri, cara. Não, mas foi boa, foi boa, foi boa a tentativa. Eu vou passar pro Vila aqui agora enquanto eu continuo com o programa. Obrigado pela participação, meu querido. Valeu por tudo. É isso aí, rapaziada. Vamos lá, então. Ou seja, o azar foi do Yuri e a sorte foi de vocês. O programa continua com o nosso cofrinho do THT aqui, com 100 pila dentro e com o objeto dentro do cofrinho, meu querido. É isso aí. E sorte de vocês, semana que vem vai acumular mais 50, ou seja, pro programa que vem será R$150, galera. É isso aí, um prêmio muito bacana aí para você que quer dar um upgrade no seu setup. É uma ótima oportunidade, participe com a gente, sempre aí mandando e-mail pro Vilarino, participando com perguntas, mandando sugestão de tema, que você, quem sabe, será o sorteado e será o felizardo da próxima terça-feira com a nossa caixinha do THT, ou melhor, cofrinho do THT, 100zinho na mão. Semana que vem vai somar mais 150 pila na mão. É isso aí, galera. Vamos dar continuidade aqui. Ah, oi? Não, não, o Neto perguntou aqui se a pergunta vai ser diferente, a dica é diferente. Não, galera, vai continuar a mesma dica e terça-feira eu acrescento mais duas dicas para ver se a galera acerta aí. Então, hoje não. Hoje o quê? Não vai mostrar esse objeto, substituir o objeto? Não, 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 não. O Vila perguntou aqui, tem muita gente que está com dúvidas ainda, galera. Como disse no começo do programa, o objeto será o mesmo, será um único objeto até a pessoa acertar e levar o prêmio. Tem que ser o nome? Galera, lembrando, tem que ser o nome do objeto certo. Não adianta falar uma coisa que seja parecida ou colocar meio nome, que não adianta, tem que ser o nome certo. Lembrando, o e-mail tem que conter no assunto caixinha do... cofrinho do THT ou cofrinho com a mensagem dentro do e-mail, nome, certo? Seu nome completo, o seu telefone com DDD e a cidade e o estado que você mora. Eu quero agradecer ao Yuri aí pela participação, infelizmente ele não levou. Só deixar explicado aí o que você falou aí, explicando um pouquinho aí. Galera, se tiver um tênis e a pessoa falar sapato, não ganha. Sapato é diferente de tênis, tá? A gente ou vai chinelo, ter... ou qualquer coisa. Claro, tem que falar o nome exato do objeto, que, lembrando, será vários. Não importa se é de argila, se é de futebol, se é de qualquer outro tipo de coisa. Será um objeto que você tem que acertar. É isso aí, mas pela felicidade de vocês, vai acumular 150 aí pro próximo THT. É isso aí, então vamos lá. Você agora comenta um pouquinho aí, Vila. Lê aqui o seu papel, por gentileza, né, meu amigo? Então eu tô meio perdido aqui. Qual que é? Opa! Então assim, o comentário do cofrinho aí, galera. Então quer dizer que semana que vem vai ter mais 50 no cofre? Ah, tem que ser, né, velho? É isso aí, então acumulativo, vai ser R$150? 150 pila, velho! É um petit, mas um golem, se você for colocar. Vai brincando, vai. É isso aí. É um upgrade, um setup bacana então aí, né? Então deixa eu ver aqui, porque se não me perco aqui, vixe, em que página que eu tô? Chames, você eu tá muito ratatouille, então vou eu agora aqui, Vila. Manda o selo pro Vila. Galera, vou ter que mandar aqui, o Gui pediu. Eu vou mandar pro Vila aqui um... Rapaz! Ratatouille, é isso aí. Então vamos lá, galerinha. Estamos nos encaminhando aqui para o final do programa. Eu disse que a gente ia tentar dar uma encurtada no programa para ficar mais fácil para vocês. Então, rapidamente aqui, vamos lá, meu querido Guilherme. Agora, de frente com o Chanes aqui. Vamos lá. Um bate-papo rápido. Vamos lá. Certo? Bora. Vamos lá, então, meu querido Guilherme Vieira. Vamos andar. Bate-papo rápido, Gui. Um arguile. Ah, meu King. Uma mangueira. Ah, Thunderclear. Um fumo? Fumo, Kenny Mint. Um lugar. Um lugar, meu, praia. Uma companhia. Minha namorada.
Momento? O momento. Todo momento que eu tô reunido com meus amigos. Ótimo. E o que esperar do Arguile, meu querido? Do Arguile em si, é... prosperação, evolução e sabedoria. Porque assim a gente consegue juntar tudo e conseguir sempre, sempre acrescentar mais ao mundo e à nossa vida. É isso aí, muito bem, Guilherme. Vamos passar para o nosso querido Neto aí, para ele dar fazer o bate-papo rápido aí. Um Arguile, Neto. Regal. Uma mangueira. Thunder Clear. Top. Um fumo? Fumo Kenny Mint, vou aderir ao guia aqui. Um lugar. Meu, lugar qualquer um que esteja com meus amigos, trocando uma boa ideia e eles fazem parte disso aí. Uma companhia. Meus amigos, eles não podem faltar e estão sempre comigo aqui em qualquer outro canto e é isso aí. Um momento. Momento? Momento especial, qualquer um que tiver com a galera reunida, poder bater um bom papo e trocar uma boa ideia sobre assuntos diversos e fluir. Fluir, isso é importante. É isso aí. E o que esperar? Na verdade, eu vou resumir tudo isso aí, cara. União. Acho que união seria primordial, porque é o que tá faltando. Só se tivesse união, porque mercado tem para todo mundo, só falta união. É isso aí, meus queridos. Então vamos nos encaminhando aqui para o final do programa. Eu já vou aproveitar que a gente está com a câmera virada para os nossos convidados aqui de hoje. E é hora do tchau, Neto. Manda seus agradecimentos aí, abraços, beijos e afins. Bom, de novo aí, meus amigos aí, Renan, Vani, Xuxa, Biel, Júlio, Rauan, meu brother lá de Piracaia, Felipão. Tamo aí, sabadão, tamo junto, o Spider, o Nelson aí, o Nelson do Narguile Club, o Zé Luiz, que é um cara que tá sempre com a gente aí, o pessoal lá do Mactube Bar, que sempre dá uma atenção especial, e eu acho que é bacana também, quem não conheceu, vai lá, que é um puta num espaço legal, acho que futuramente aí... Tá precisando patrocinar a gente. Tá pra... Isso aí, galera, e eu acho que o Xanes também tá precisando pegar forte em vocês, pra vocês estarem aqui patrocinando a gente... E vou fazer volta. Sexta-feira, hein? Sexta-feira eu tô no Mactube e vou cobrar. Espere. Alan Pode ter certeza. E é isso aí. Mais uma vez, valeu, galera, a oportunidade. Xanes, Vilarino, meu amigo Gui, sem comentário, show de bola. THT não é só um programa, é uma família, é um espaço aberto. Curti demais o programa, acho que não é tendencioso, não é vinculado à marca. É um programa aberto, esperava uma coisa totalmente diferente, fui surpreendido positivamente. As palavras do nosso amigo aí no intervalo do Vilarino me deixaram simplesmente sem palavras, porque eu acho que é uma coisa que faltava no mundo do Arguile, essa união, essa coisa de falar mesmo, porque a galera, como eu disse, cara, tem homem demais pela internet, tem homem demais pelo blog, mas falta um pouco de chegar e dar a cara a tapa. Porque mandar um e-mailzinho, mandar um postzinho é muito fácil. Agora, se expor, como nosso amigo se expôs aí, é pra quem tem culhão mesmo. Xanes, parabéns pelo programa. Show de bola. Obrigado, velho. Adorei, tô aí de novo. Sidney Grit, Facebook e tal. Se precisar da gente, estamos por aí. E é isso aí, valeu. Sua lojinha também. Fala mais uma vez aí. O endereço tá na tela. Rua Coronel Fagundes, número 36. A partir aí, quem sabe, da próxima semana ou daqui uns 15, 20, 30 dias, estaremos também com uma loja em Franco da Rocha, região no interior aí. A gente está tentando abranger com alguns produtos. Tenho quase toda a linha da Thunder aí, tem a linha inteira já, para bem dizer, né? Linha inteira da Thunder, tenho variedade legal. A loja é pequena, mas sempre faz o diferencial aí para a galera. Valeu pela oportunidade, pelo espaço. É isso aí, vamos passar a bola para o nosso querido Guilherme Vieira. Vamos lá, vamos lá. Bom, primeiramente agradecer meus familiares, né, pela compreensão e às vezes colaboração com algumas coisas. Agradecer todos os meus amigos, desculpa se esqueci alguém. Queria mandar um abraço aí para duas pessoas que me ajudam bastante quando eu preciso de espaço para gravar review. Uma delas é o Ruivo. Meu, moleque sensacional, abração, Ruivo. Você merece tudo de bom na vida. Queria mandar um abraço também pro Luiz Cimino. Moleque, gente fina, a gente estudou no colégio, meu, desde pivete. Aí passou um tempo, a gente perdeu o contato. Mais pra frente a gente se encontrou no mundo do Arguile e a amizade voltou. Eu queria agradecer também outros amigos de longa data.
Um deles tá na Alemanha, meu moleque, gente fina pra caramba, conheci ele, puta. Ah, você tem que mandar ele assistir também, né, pô? Com certeza ele tá assistindo lá, meu. Agora aí lá deve sim. ser mais ou menos... Puta, é, ele tá meio acabadão, mas deve ser lá para umas 3 horas da manhã mais ou menos, 3, 4 horas. Mas é isso aí, um grande abraço, um beijo muito especial pra minha namorada, mais uma vez. É uma mulher, uma menina, ela é tudo que eu esperava e tudo que eu quero pra isso na minha vida. Olha! Logo mais noivado ao vivo. É isso aí. Não, mas é, a gente já tá 4 anos juntos, estamos indo esse ano pro 5º ano. É uma pessoa que me dá apoio, moral e força pra todo o momento da minha vida. Agora com essa parte da pós aí, tô ficando sem tempo nem pra mim. É, ontem mesmo que até 3 horas da manhã fazendo fichamento de texto. A paciência que ela tá tendo comigo nos finais de semana para poder fazer esses trabalhos que não dão tempo de fazer durante a semana tá sendo absurda. Então mais uma vez, Lilian, um beijo forte, abraço, todo o amor que eu tenho eu dedico a você, te amo. Uhul! Vamos lá? É isso aí, você eu agora, Vilarino. Eu vou parar aqui pra mandar, eu acho que ele já saiu da aula. Mas assim, ele mandou uma foto, Xande. Não sei se você consegue ver aí no meu computador. Tá conseguindo ver aí? Vi, sim. É o Ramon Jaconel. Aí, Arguilho Trovão, calculando máscara de rede na facu e assistindo THT. O cara mandou a foto do celular assistindo THT e as fotos da sala de aula. O cara tá assistindo aula e assistindo THT. Ramon Jaconel. Ah, grande Ramon. Ramon, eu estudei TI, tem a empresa, cara, e eu sei que isso aí não é fácil, não. Então eu admiro você por conseguir assistir o THT aí e ao mesmo tempo fazer esses cálculos malucos. É isso aí, meu querido. Vamos lá, Vila. Eu vou me encaminhar aqui pro final. Agradecer aí todo mundo. Vocês desculpem pra quem se sentiu ofendido ou não, mas eu dei a minha declaração. O Xanes aqui tá boiando porque ele não tava aqui, ele não ouviu o que aconteceu, tá? E assim, amanhã vai estar o vídeo. Quem achar e tiver revoltado que nem eu nesse sentido, compartilha. Somente isso. Qual que é a hashtag? Não vou me calar. É isso aí. O nosso intuito não é criar discórdia. É pra você, fumeirinho como eu, como tantos aí que apenas fumam e não estão no meio. Eu tô no meio, mas eu me incluo. Eu, quando comecei a declaração, pra quem pegar e ver na íntegra, vai ver que eu me incluí na declaração. É deixar bem claro para vocês colocarem o cérebro para funcionar. Certo? É isso aí. Eu não tenho mais o que falar, só agradecer todo mundo aí. Mandar um beijo grande aí para todo mundo que está ouvindo a gente. E aqui assim, é um programa polêmico porque aqui ninguém tem rabo preso com ninguém. Fala o que quer, ouve quem não quer e por aí vai. Certo? É quase um Mamilos. É isso aí. Passar pra você, Xanes. É isso aí, galera. Agradecer demais a todos vocês. Eu gosto de frisar isso sempre em todo programa. O programa é feito para vocês, o programa é feito de vocês. Então a gente precisa de vocês da audiência, precisa de vocês mandando perguntas, mandando temas, mandando polêmica. E, meu, tamo junto, hashtag segue nós, tamo sempre aí. Eu vou mandar um grande abraço especial aqui para os nossos contra-regras, que tivemos 3 hoje aqui. O meu querido primo Alan, o nosso querido Fábio Belo, que está todos os programas com a gente aqui, e meu camarada Fê também, que veio participar com a gente aqui hoje. Mandar um grande beijão gigantesco, especial, para o meu querido primo Will e minha prima Thelma, e desejar mais que felicidades, que Deus abençoe milhares e milhares de vezes vocês, vocês três, que agora vocês são uma família e, meu, tudo de sempre melhor pra vocês. Mandar um beijo pra Giza, mandar um grande abração pro Stefano Fantini, nosso camarada tá sempre com a gente aqui. E é isso aí, galera, mandar um beijo especial pra todos vocês. Quem me conhece sabe que eu sou assim, eu sou um cara do coração imenso e cabe todos vocês aqui. Então, tamo sempre junto, é isso aí. Vamos finalizar agora aqui com os nossos patrocinadores, rapidamente aqui. A Naus Tabacaria, do site dearguile.com.br. Se estiver lá no sul e quiser dar uma passadinha lá, entre em contato com os Nildo aí, certo? Do site dearguile.com.br. Sempre aí produtos excelentes e preços maravilhosos pra galera, certo? A Thunder, nosso patrocinador mais que oficial aí, thunderruca.com, o site. E se você quiser acessar o nosso Facebook aí,
também é facebook.com/thunderruca. Você conhecer todos os produtos, certo? E mais uma vez agradecer demais aí ao Rubens e ao Ali da Argeline Tabaco, tá? Pra quem não sabe, essa latinha aqui. Gui, vou pedir mais uma vez pra você dar uma levantadinha aí e mostrar pelo menos o fumo que você tava fumando aí. Muito top aí. É, afasta um pouquinho. Isso. Um fumo de alto padrão aí, fumo premium, pra quem quiser comprar aí, é só ir lá na sua tabacaria de preferência aí e comprar o seu Argeline, tabaco premium para arguilhas. É isso aí, meus queridos. Quero agradecer demais, um beijo imenso no coração de vocês. Nos estendemos 43 minutos, que agora o programa acaba às 23h30, sempre. Como hoje a gente acabou definindo isso, estender um pouquinho mais. Mas é isso aí. Muito obrigado pela participação, audiência de todos. Agradeço aos meus convidados aqui de hoje, o Gui e ao Neto. Grande agradecimento também ao Vila, tá sempre com a gente aqui, ajudando no que pode. E tamo junto, é isso aí. Grande. Posso, diga. Eu vou te pedir mais um minuto, pode minuto? Ser? Vamos lá. Eu entrei aqui e deixar bem claro, novamente, não estou... Eu estou vindo falar aqui em relação ao meu comentário, porque já gerou discussão, ô Chanes, e eu te peço, posso ter essa oportunidade novamente? Manda lá, velho. Aqui. Vamos então, lá. Aqui ele abriu a oportunidade, eu estou falando por mim, não pelo THT. Fábio Velarino no microfone. Tá, eu deixei isso bem claro. Rafael, entre em contato comigo em inbox. Você está comentando a partir de comentários que foram feitos no post, tá? Você não entendeu, eu espero que você entenda primeiro, depois de ver a minha declaração, aí você vai ver o que eu estou falando. Então, assim, eu só te peço isso, para a gente não perder esse respeito que eu tenho por você e acredito que você tenha por mim, tá? Se quiser Rafael debater, Ferrari, se quiser debater, é só chegar aí no THT. Pode vir. Não quero usar o THT pra isso, Chanes, porque isso foi uma opinião minha, eu deixei bem claro no começo do comentário. É que muita gente começou a comentar e isso virou bola de neve no Narguile Club, lá no post, e esse não foi meu intuito, tá? Então, qualquer coisa, Rafael, eu vou estar saindo daqui por volta de 1h, 1h30, eu tô em casa e eu respondo e converso com você, tá? Meu respeito continua o mesmo, só que eu tenho uma opinião formada, como você tem, indiferente de eu estar no THT ou no blog do Tio Bob. E isso eu nunca vou negar a minha opinião, tá? Então aí a gente conversa em box. Beleza? E pra galera aí, para de causar, tá? É isso aí, rapaziada. Então, no mais é isso. Um grande beijo no coração de vocês. Agradeço demais a audiência. E terça-feira estaremos de volta com o cofrinho do THT. Isso aí, não percam. Valeu por tudo. Muito obrigado mais uma vez. Grande abraço.